Gostaria de agradecer muito a presença dos companheiros, que estão presentes aqui. Essa é uma atividade assim quase inédita para nós. Ontem o Tony, que vocês vão conhecer daqui a pouco, havia revelado que houve uma atividade em 2013, viu, Roque? E Tremura, da Macro, em parceria com a Fundação, mas especificamente assim, com a iniciativa, e principalmente do núcleo da Veidar. Todo mundo conhece, né? O doutor Davi, um militante histórico, fundador do partido, está naquele quadro, é o autor dessa gravura, foi um dos nossos primeiros presidentes, e a gente faz uma homenagem. E, assim, graças a Deus, ainda em vida, né? Sempre ele está acompanhando todas essas atividades que a gente faz e sempre levando o nome dele, porque é um petista realmente que merece todo esse esforço que a gente faz em realizar essas atividades. Então, gostaria de convidar o presidente do PT, Fernando Tremura, que nos honra muito aqui com a presença. Queria convidar o Tony Cordeiro, que é da Fundação Perseu Abramo, que é o responsável aqui pela realização do curso. O Jorge Roque, que é o coordenador do núcleo da Veidar. E, finalmente, a nossa deputada Márcia Lia, que fará a apresentação da aula inaugural de hoje. Então, eu passo a palavra para o Fernando e, em seguida, o Jorge Roque coordena a mesa. Obrigado. Bom dia, companheiros e companheiras. Uma saudação especial às mulheres. Ontem, pelo seu dia de luta, né, foi travado várias lutas no país inteiro, no mundo inteiro, e aqui em Ribeirão também teve uma atividade. Eu não pude participar porque eu sou funcionário da universidade e coincidiu com o meu horário de trabalho. Mas parabéns àquelas que lutaram, construíram o ato e participaram. Para nós é uma honra estar aqui nessa atividade do Partido dos Trabalhadores, recebendo companheiros e companheiras que têm um compromisso de luta, né? Não é qualquer pessoa que deixa o sábado, deixa o dia que trabalha a semana inteira, deixa o dia que vai estar com a família para vir aqui fazer formação, para fazer luta, para se preparar para os tempos difíceis que já estão acontecendo e que estão por vir. Então, quero agradecer em nome do presidente do Partido dos Trabalhadores. É uma honra recebê-los. Espero que vocês façam um bom curso e que isso seja o pontapé de muitas outras atividades que nós vamos fazer junto aqui. Quero agradecer à deputada Márcia Lia, que está aqui presente, companheiro da Perseu Abrano, Jorge Roque, enfim. Como nós já estamos atrasados também, quero fazer essa saudação bem breve e que a gente possa aproveitar. Quero agradecer os companheiros da moradia que estão aqui, estou vendo aqui vizinhos do meu lado, do Jardim Itaú, e, importante, a Neuza, do MST, enfim, os movimentos sociais, de volta aqui dentro do partido, ajudando a gente a construir a luta. Obrigado, parabéns a todos, bom curso. Bom dia a todas e a todos. Agradecer aí o comparecimento de todo mundo. Essa, o Zé Alfredo já colocou, é uma iniciativa, né, inédita aqui do Diretório de Ribeirão, a parceria com a Perseu Abramo. Esse curso é um curso muito importante para a nossa formação. E essa questão da formação, Tony, eu só vou falar rapidamente para já te passar, a gente está um pouco atrasado, hoje é decisiva para nós. Por quê? Nós não temos ainda uma narrativa clara para fazer o enfrentamento que é necessário. Então, isso não é só uma questão de estudar, não é só uma questão de formação pessoal, mas é uma questão de combate político. Combate necessário, porque sem essa narrativa, nós não vamos nos tornar novamente uma alternativa de poder. Tudo o que está acontecendo no país, nós ainda estamos na incômoda posição, na minha avaliação, de coadjuvantes, talvez até de figurantes do processo político. E, evidentemente, que quem teve
47 milhões de votos não pode ficar nessa situação. Tem algum problema aí, e eu creio que nós devemos encontrar um caminho ideológico para a gente ter uma política clara, né, e conseguir fazer aí, cumprir as tarefas que o tempo nos exige, que são tarefas muito complexas. Sem mais, vou passar para o Tony para ele apresentar e depois a gente faz o debate. Obrigado aí a todos a presença. Bom dia, companheiros. Bom dia, companheiras. Satisfação enorme estar por aqui. Revi alguns companheiros, o pessoal de Guaíra, que fazia tanto tempo que eu não via. Fizemos dois cursos lá. E rever a companheira Márcia Lia, que é sempre um prazer enorme, assim, o trabalho que a gente fez junto aí durante essa trajetória. E agradecer também os dois companheiros daqui da casa, que foram essenciais para que a coisa acontecesse, o Márcio e o José. Né? Sem eles, a gente não estaria por aqui. E, assim, falar um pouquinho, antes da apresentação, de algumas novidades que estão acontecendo, que eu acho que são fundamentais para que a gente possa se situar no contexto da história. Primeiro, o trabalho que a Fundação Perseu Abramo completa 22 anos esse ano, né? Passamos a maioridade, agora já somos, né, estamos na trajetória, 22 anos de muita luta, e o trabalho que a gente está fazendo na Fundação faz 6, agora em março, nessa gestão do Márcio Postman, né, que tem 6 anos de trabalho aí na caminhada. Esse curso, se eu não me engano, deve ser o de número 145 mil pela Fundação Perseu Abramo em 21 estados. Então só faltam 5 para fazer a maratona nacional aí, né? Faltam 5 estados e vou completar esse ano, se Deus quiser. E primeiro, falar um pouquinho do... A pedido do PT Nacional, foi criado um observatório político, tá? Um observatório da democracia, como a gente está chamando. Um observatório com mais 6 partidos, tá? Que não é uma coisa tão simples hoje, você elencar quem é de esquerda, quem não é de esquerda, quem é de centro-esquerda, quem está junto, em que momento está junto, enfim. São 7 partidos, as 7 fundações se juntaram para fazer um trabalho inédito. Tá? Mesmo a gente entendendo que nesses 7 partidos tem 2 ou 3 que ninguém sabe quanto tempo vai ficar com a gente. Mas, como o Márcio fala, olha, nós temos uma luta pela frente, nós estamos em guerra, só não acredita quem não quiser. Então, nessa guerra que nós estamos, nós vamos ter alguns momentos que nós precisamos, pelo menos dos 7 partidos juntos, por exemplo, para lutar pela questão da democracia, para lutar, por exemplo, pela questão do desmonte da Previdência, enfim. Então, são 7 partidos. E isso está funcionando. Gente, eu estou falando de um sonho que eu me lembro há quase 35 anos atrás, nós estávamos no centro de São Paulo, cantando a Internacional, tentando fazer uma frente esquerda que nunca aconteceu. Não é qualquer coisa. Tá? Então, esse esforço que a Fundação Perseu Abramo tem feito, justamente com o PT Nacional, é uma tentativa da gente alinhar algumas linguagens, vamos dizer assim, para fazer um enfrentamento no momento que não é qualquer enfrentamento. Então, primeiro, se vocês entrarem no site da Fundação, já tem lá o portal do Observatório, né, da Democracia, da Liberdade, enfim, das lutas concretas. Outra coisa importante que aconteceu nesse tempo todo foi o nascimento de um grupo de pesquisadores, né, uma rede nacional de pesquisadores. E essa rede nacional de pesquisadores, nós já estamos... Eu sou estatístico hoje da Fundação Perseu Abramo, responsável por essa parte técnica, juntamente com o companheiro do Unicamp, também com o companheiro da Fundação, que veio do Datafolha. Tá? E qual que é o objetivo desse grupo de pesquisadores? Manter o PT informado, em primeira mão, pelo menos 3 vezes por mês. Então, nós vamos fazer 2 a 3 pesquisas por mês para que a gente possa munir o Partido dos Trabalhadores, em primeira instância, para que a gente possa se antecipar à conjuntura, que não é qualquer coisa. Então, nós já fizemos algumas pesquisas. Eu não sei se daqui tem alguém que faz parte da rede. Tem alguém? Não. Nós vamos abrir agora, depois do Carnaval, uma nova rodada de pesquisadores e pesquisadoras. Então, está aberto. Quem tiver interesse, nós vamos estar publicando. A gente vai criar, no final dessa conversa, a gente vai criar um grupo no WhatsApp desse curso. Então, no grupo do WhatsApp, a gente vai colocando as informações para a gente poder manter isso vivo. Tá? Então, assim, nós fizemos 6 pesquisas amostrais, bem de forma embrionária ainda, mas não
desprezando a questão técnica, ou a questão científica, ou a questão estatística. Por exemplo, a última que nós fizemos foi sobre a questão do armamento, do decreto, né, que libera as armas. E deu parecido com o que os outros pesquisadores fizeram. 61% da população é contra e 80% não quer comprar uma arma, que é contraditório. Né? Se você pegar essa diferença, é extremamente contraditório. Por exemplo, talvez seja igual meu primo, né, que votou no Bolsonaro, e eu perguntei para ele o seguinte: qual arma que você vai comprar? Agora vocês podem comprar quatro. Não, mas eu não vou comprar arma. Mas como você não vai comprar arma? Ele disse que não, nós votamos no Bolsonaro para as pessoas terem o direito de andar armados. Eu não vou comprar arma, mas ter o direito de andar armado. Quer dizer, é uma contradição atrás da outra, e que isso mostra, por exemplo, o quanto nós temos que afinar nossa linguagem para retomar essa trajetória política que está meio desgovernada. Tá? E nós também temos uma grande culpa nisso, não vamos tirar nossa culpa dessa história toda. Tá? Eu acho que, além disso, da rede de pesquisadores e além do observatório, também vai nascer um curso novo na Fundação Perseu Abramo, que eu imagino que seja um dos mais importantes que aconteceram até agora. Então, estamos indo para Brasília semana que vem, vai ter um núcleo da UNB participando desse projeto, é um grupo de comunicação política. Eu acho que nós nunca erramos tanto na comunicação como nós erramos nesse processo. Tá? Eu acho que nós temos que entender o seguinte, por que perdemos tudo isso? Ou por que deixamos a direita se apropriar, por exemplo, de determinadas linguagens que eram tradicionalmente nossas? Então, esse curso de comunicação, para nós, é uma esperança de que a gente possa, durante o curso, após o curso, a gente está discutindo o que é que nós estamos passando nesse momento, né? Que tipo de conjuntura nós estamos enfrentando, que tipo de monstro a gente está enfrentando e por que esse monstro cresceu. Eu não sei se o curso vai abordar sobre isso, mas seria importante vocês pesquisarem duas coisas já dentro do processo da linguagem do curso. A primeira delas é ler um pouco sobre o consenso de Washington. Tá? Uma reunião que teve em 89 e que foi a responsável por implantar o neoliberalismo na América Latina e no Caribe. Né? E aí tem o Collor como primeiro agente. Ele foi impeachmentado não por nós, mas pelos agentes, porque ele traiu os agentes deles lá, o Império. E depois o Fernando Henrique fez tudo o que precisava mais um pouco. E implantou o neoliberalismo aqui. Agora, após isso, que houve um crescimento e uma resistência na América Latina quase toda, em 2012, há um novo plano chamado Atlanta. E esse plano chamado Atlanta, hoje, ele é o responsável pela retomada do neoliberalismo na América Latina e no Caribe. Então, por exemplo, o impeachment do Lugo, o impeachment da Dilma e a prisão do Lula eram coisas que eram inevitáveis, ia acontecer de qualquer forma. Até porque, assim, veja que nem o Supremo Tribunal Federal votou ainda a questão, por exemplo, do trânsito em julgado, né, que é, por exemplo, você não podia ser preso em segunda instância sem tramitar todas as defesas cabíveis dentro do processo. Né, eles estão prorrogando porque, assim, era para acontecer, não tinha volta. Tá? Então, hoje, essa questão do Plano Atlanta, ele é o responsável por moldar a retomada do processo via legal. Via legal. Usar o judiciário de todos os países e colocar na pauta, por exemplo, a discussão como se fosse assim, salvar a pátria de nós, por exemplo, da esquerda, que desviamos todo, tivemos uma desvio de conduta da bandeira ao hino. Tá? É o que eles querem colocar. Porque não tem argumentos. Né? Então, acho que nós, por exemplo, nesse curso de comunicação, nós temos que explorar essa linguagem para que a gente possa retomar esse processo. Está claro? E aí tem uma coisa nova também que a gente está tentando ensaiar agora na Fundação Perseu Abramo, que é customizar um curso. O que é isso? Fazer um curso mais voltado para a mulher, mais voltado para a juventude, mais voltado para a igualdade. Ou seja, isso ainda é um sonho. Nós tentamos fazer, ou fizemos, alguns cursos consetoriais, que não é uma coisa tão simples, para quem faz parte do PT não é uma coisa tão simples, né, organizar, tal, tal, tal. Alguns deram certo, outros não deram tão certo. Então, a Fundação, como já tem um acervo grande, né, de aulas gravadas, e nós vamos agora tentar customizar um curso, mas moldar de acordo com a questão local. Porque sempre quando a gente viaja, né, a gente chega na Amazônia, aí o pessoal diz o seguinte: oh, mas não tem nada local. Ou então no Acre, né, vai lá na ilha de Marajó fazer um curso, como eu fui, então o pessoal fala assim: mas poxa, o que é que tem? Que referência local tem nesse curso? Então, a nossa tentativa agora é meio que buscar referências locais para que a gente possa meio que moldar.
E talvez um sonho futuro seja esse laboratório da Fundação Perseu Abramo desenvolver um curso a partir da realidade local. Isso será um plus do processo que vai acontecer a qualquer momento. Então, assim, ó, só antes, pode passar mais um? Assim, ó, primeiro apresentar o Perseu, né, que o pessoal sempre pergunta quem é o Perseu Abramo. Né? O Perseu foi o primeiro secretário nacional de formação do PT. Um grande estudioso, um grande colaborador, enfim, uma figura ímpar. Né? A fundação, na verdade, veio de uma outra fundação chamada Walter Pinheiro, que também é uma outra figura humana fantástica, e acabou absorvendo esse trabalho com o nome do Perseu, porque a gente achava que era tão grandioso esse processo, e eles estavam tão juntos que um não sucumbia o outro, vamos dizer assim. Então, está aí o Perseu, que colaborou muito com o PT, com toda a sua formação, com todo o seu trabalho de base. Pode passar um pouquinho. E aí, também falar da fundação, que nasceu em 96, estamos completando 22 anos agora. O plano de trabalho é a recuperação da memória, da história do PT. Aliás, todo partido devia ter uma fundação. Né? 20% do fundo partidário vai para a fundação. Então, tudo que acontecer com o PT também acontecerá com a fundação. Tá? Nós já tivemos um corte de verba significativo esse ano. Então, alguns projetos que a gente tinha, tivemos que abortar, ou meio que deixar em off, vamos dizer assim, e vamos caminhar com o que for possível. A gente nem sabe ainda o que vai acontecer conosco. Acho que vai depender muito da nossa organização. Sabe? Para quem acha que o PT está morto, muito pelo contrário. Quase 3 milhões de filiados e filiadas não é para qualquer um. Né? Pode passar. Bom, e aí, alguns trabalhos que a gente tem hoje que a gente acha importante divulgar. O primeiro, o Centro Sérgio Buarque de Holanda. Né? Então, depois a gente vai ver cada um. Tá? Pode passar mais um. A gente vai ver individualmente. Foi criada uma área do conhecimento. Essa área do conhecimento, ela hoje é responsável pelo curso de difusão do conhecimento, que é esse que vocês vão ver agora. Nós estamos formatando um novo curso com essa linguagem. Talvez a gente mude o nome, enfim, mas ele continua sendo difusão do conhecimento. E responsável também pela questão dos cursos de mestrado. Quer dizer, que eu saiba, não tem outro partido que eu conheça, pelo menos na América Latina, que tenha os seus recursos destinados à formação como o PT tem. Então, nós estamos na 11ª turma de de mestrado. Fizemos 23 turmas de pós-graduação em parceria com a Fundação Santo André. E temos o mestrado em parceria com a Flaxo, que é uma entidade latino-americana, sediada no México, e que é responsável por assinar junto conosco o nosso mestrado. Abrirão 3 novas turmas até junho. Então, quem tiver interesse, fique de olho. E a gente vai também divulgar no grupo do WhatsApp, mas provavelmente vão nascer 3 turmas até junho, uma delas presencial no Rio de Janeiro, que era um pedido antigo. Né? O pessoal, poxa, mas por que não no Rio? Então, acho que agora vai nascer uma no Rio de Janeiro, fizemos na Bahia, fizemos no Acre, fizemos, enfim. Aí, por que não no Rio de Janeiro? Então, vai nascer no Rio de Janeiro. O Centro de Memória, Sérgio Buarque de Holanda, ele é responsável por digitalizar e guardar todo esse patrimônio que a gente tem hoje na história do partido. E aí tem um esforço nacional também que a gente está fazendo de resgate de algumas coisas que estão na mão de alguns companheiros e de algumas companheiras que seria importante socializar conosco através do centro. Tá? Mandando fotos, mandando, enfim, algum tipo de acesso com a Fundação Perseu Abramo, onde a gente possa estar colocando à disposição do filiado, da filiada, de quem quiser, esse acervo. Importante colocar o seguinte, quase tudo que está na Fundação Perseu Abramo já está digitalizado. Então, hoje, se vocês entrarem lá na Fundação, vocês vão ter um acervo desde a primeira ata, em 1978, quando a gente não era partido, até os dias de hoje. Aí tem o editorial, o pessoal da frente de atuação do editorial, que é responsável pela questão da revista, a edição da revista, tem a revista Perseu, que vocês podem eventualmente, em algum momento, também mandar um artigo para ser avaliado. Enfim, é aberto. Quando a gente coloca lá os editais, eles são abertos, então todo mundo pode estar trabalhando um pouco. E aí tem nisso, tem os boletins do FPA Dados, que também vai ser incrementado agora pelo resultado das pesquisas que nós vamos estar fazendo. Tá? Essas pesquisas, ela nasce a primeira oficial ainda esse mês. Eu acho que agora, toda terça-feira, a gente faz uma transmissão ao vivo, né, pelo grupo de pesquisadores. Então, nessa próxima edição, nós já vamos estar lançando qual será a pesquisa oficial, a primeira oficial do Partido dos Trabalhadores, feita pela Fundação Perseu Abramo. Importante.
temos 21 estados já envolvidos na questão da pesquisa. Também faltam só 5 para terminar. Pode passar mais um? O pessoal da comunicação, né, que discuta as tendências políticas, né, e responsável, por exemplo, por nossa linguagem, nosso material de apresentação todo. Então, tem um pessoal que nos acompanha nas filmagens. Então, sempre quando a gente tiver um evento que requer que a gente faça um pequeno documentário, como a gente fez lá na divisa de Rondônia com Mato Grosso, a gente leva a nossa equipe lá para fazer um trabalho. Importante é o seguinte, pessoal, esse material todo está à disposição e é importante que vocês vejam. Eu acho que vai ajudar muito no curso. Por exemplo, nós temos hoje cerca de quase 1000 publicações da Fundação Perseu Abramo. E praticamente quase todas estão para download, está no computador de vocês. Todas estão disponíveis para vocês. Tem os livros físicos e tem a parte que vocês podem baixar. Então, assim, não é por falta de material que a gente não vai fazer um bom curso ou vamos fazer uma boa trajetória. Bom, a cooperação internacional, a gente tem aliança com alguns partidos de esquerda de algumas partes do mundo, por exemplo, da Espanha, Portugal, enfim, tudo mais. Então, há uma colaboração internacional. A gente sempre faz eventos, né, com esse pessoal, fóruns internacionais, enfim. Tá? E a articulação das redes. Por exemplo, o pessoal do Podemos, lá da Espanha, que esteve conosco, né, no nosso encontro internacional que a gente fez, não tem, acho que foi em outubro, novembro, que a gente fez. Pode passar. Um grupo de opinião pública, né, que acompanha as pesquisas, que é esse grupo que a gente está hoje aumentando a sua difusão por conta da nova rede de pesquisadores, que é uma rede independente, praticamente. Ela um dia vai ser independente, ela ainda está vinculada ao PT e à Fundação por conta da necessidade, mas ela hoje, a ideia é criar uma rede de pesquisadores associados. Então, nós estamos treinando esse pessoal, tá, para que eles possam, por exemplo, se instrumentalizar para fazer a melhor pesquisa que a gente puder. Pode passar? E aí está nós, as carinhas nossas da nossa rede. A Dulce é a nova coordenadora desse trabalho. Ela veio de Osasco, trabalhava com o Emídio, lá na prefeitura. E está aí, pode passar. Bom, falar um pouquinho do curso agora, né? Primeiro que o Márcio sempre faz questão da gente enfatizar que esse curso não é de graça. Ele tem custo. Os professores têm custo, o material tem custo, nossas viagens têm custo, a manutenção tem custo, tudo tem custo. Quem banca? O fundo partidário. E de onde vem o recurso do fundo partidário? Verba pública. Então, portanto, nós estamos hoje usando dinheiro público para que a gente possa fazer o nosso trabalho de forma digna. Lembrando que a Fundação Perseu Abramo é auditada pelos dois tribunais, o do Estado, Tribunais de Contas do Estado e Tribunais de Contas da União. Então, para nós, é fundamental que dê certo. Por exemplo, cada companheiro e cada companheira que está aqui dentro, que vai começar o curso hoje, se fizer um mês e desistir, a Fundação continua pagando por ele, porque paga pelo sistema. Então, no dia que tiver uma auditoria, aquele companheiro que se evadiu também é contado na conta da Fundação e do partido como, poxa, mas por que essa pessoa se evadiu? Por que pagar até o final? Então, eu preciso ter muito cuidado com relação a isso para que a gente possa ter a melhor estrutura possível e o maior crédito possível. A gente continua sendo creditado pelo que a gente está fazendo ser uma coisa séria. Então, lembre-se que ninguém é obrigado a fazer o curso, mas uma vez que entre, seria importante que a gente fosse até o final. Ok? Bom, e aí, volta um pouquinho só. Nós vamos ter, o curso ele é formatado para que a gente possa ter 5 encontros. 5 encontros presenciais. Que não necessariamente precisa ser em Ribeirão. Tá? Não necessariamente pode ser em Ribeirão. Então, se tiver outras cidades aqui que tiver um contingente boa de pessoas, pode ser em outra cidade, não tem problema nenhum. Então, nós vamos ter a aula inaugural, que é a de hoje. Nós vamos ter 3 oficinas temáticas, que a gente vai ver quais são daqui a pouco, e a aula final, a aula de encerramento. A aula de encerramento é obrigatória. As oficinas não são obrigatórias, mas são importantes que a gente possa vir, porque a ideia das oficinas seria um complemento de conteúdo ao que não tem na grade do curso, para que a gente possa melhorar a atuação. E mais, para que a gente possa se encontrar. Outra coisa importante, antes que eu me esqueça.
pequenos grupos de trabalho têm nos ajudado a combater a evasão. Sempre tem um companheiro que tem mais dificuldade, por exemplo, de manuseio na rede. Então, três, quatro pessoas por bairro, por cidade, esse pequeno grupo. Isso eu aprendi em 89, numa conversa que eu tive graciosa com uma figura chamada Paulo Freire. Ele me explicou a teoria do carrossel. E que depois, 20 anos depois, eu tive a felicidade de implantar na cidade de Artur Nogueira como secretário de planejamento. Então, a teoria do carrossel. Olha, tudo funciona quando algo está girando em torno do grande eixo. Qual que é o grande eixo? A nossa disposição de luta, a nossa vontade, a nossa forma de mudar a sociedade, o nosso querer mudar a sociedade. E isso girando, esse giro, por exemplo, faz com que a gente esteja vivo. Então o curso também precisa disso. O curso precisa de energia. A fundação precisa de retorno. E qual que é o retorno que a fundação espera? Que vocês participem do curso de formativa. 5 encontros presenciais. Aí, o que mais? Qual que é o objetivo do curso? Congregar a militância de esquerda, organizada ou dispersa, refletir sobre a estratégia e organização da militância no contexto tal. O curso não é obrigado você ser filiado ou filiada. O curso é aberto. Claro que nós já tivemos que tirar pessoas, por exemplo, do curso, que o pessoal, né, o cara veio, fez a inscrição, era de oposição a nós, e o pessoal do curso fez a gente tirar. Simples assim. Não queremos essa pessoa no curso. E nós tivemos que tirar. Então, acho que vocês têm também essa liberdade de nos indicar se todos e todas que estão no curso falam a nossa língua. Ok? Esse curso, especificamente, ele é voltado mais para a parte organizativa da sociedade. Estamos com uma dificuldade muito grande hoje de entender a linguagem da sociedade. Então, assim, é momento, por exemplo, para a gente poder ter calma, cautela e organização. Tivemos um caso recente agora, o carnaval foi clássico para mostrar, por exemplo, o que a gente está enfrentando. Eu estava no Rio de Janeiro, próximo àquele evento que aconteceu lá do bloco da Ludmilla, 217 pessoas feridas pela polícia. Então, você imagine o tamanho do problema. Aquele rapaz que quebrou o braço, que a polícia quebrou o braço, é aluno de mestrado da Fundação Perseu Abramo, Giovanni. Então, assim, nós estamos sendo cercados, tá? Estamos sendo cercados por um espectro que nós temos que entender qual é. E aí, talvez, não adiante, por exemplo, a gente fazer igual na década de 70, que a gente pegou meia dúzia de pessoas para fazer um enfrentamento armado, quando a gente não tinha condição de enfrentar. Hoje, a coisa é muito mais complexa. Nós temos que nos armar primeiro de formação, e organização, e depois, no segundo passo, a gente vai ter o que a conjuntura disser. Mas primeiro a gente tem que entender onde a gente está pisando. Pode passar. Bom, e aí tem dois tipos de curso que a gente está fazendo. Esse que vocês vão ter agora, que é o Gestão e Resistência de Organizações Populares. E aí, pessoal, tem uma discussão que não está no curso, mas é importante para a gente pensar também. Nem tudo que é social é popular. Uma coisa é movimento social, outra coisa é movimento popular. Isso é uma discussão que nasceu lá dentro, quando a Dilma lançou o Plano Nacional de Participação Social. A primeira discussão foi a seguinte: Dilma, é social ou popular? São duas coisas distintas. Eles podem até se encontrar em algum momento, mas a manifestação de 2013 não foi popular. Ela foi um movimento social, que tinha de tudo. Até o PSL dentro disso, que virou um partido depois. Bom, então tem esse, com três temas que a gente está sugerindo para debate nas oficinas, mas não necessariamente, se vocês tiverem um tema que seja específico e local e emergente, podemos trocar. Primeira questão do Brasil, uma introdução, movimento, organização e resistência e desafios da ação política. Eu acho que é isso que o curso precisa, né? Que tipo... Ah, e uma coisa importante também, antes que eu me esqueça. Dos quase 300 cursos que a gente fez pelo Brasil afora, vários deles terminaram com alguma ação. Por exemplo, nasceram os fóruns de cidadania, no Paraná, no Acre, acabou de nascer agora há 2, 3 meses no Arujá, aqui em São Paulo. Então, um fórum de cidadania, que é uma linguagem mais aberta para a sociedade, que não necessariamente partidária, pode ser suprapartidário, mas que faz, por exemplo, olha que interessante, o primeiro fórum que nasceu foi em Maringá. E aí o pessoal queria saber o seguinte: 600 jovens se inscreveram lá no portal e queriam discutir a descriminalização da maconha,
queria fazer uma marcha da maconha. Qual foi a nossa resposta? Muito bem. Olha, se vocês saírem 600, vocês vão ser presos. Agora, cada um tem condição de trazer 10 pessoas? Nós vamos sair com 6 mil. 6 mil vai ser difícil prender. Aí parou por ali. Aí o pessoal, não, veja bem, tal, aí, então... Enfim, eu acho que é um fórum, é um momento de debate importante e que a gente pode estimular a sociedade através do instrumento. Outro instrumento importante que nasceu no Rio de Janeiro, nasceu um observatório político com 16 cidades a partir do curso, e que está até hoje. E que desse trabalho nasceu uma coisa importante na Baixada Fluminense agora, que é uma frente de resistência com 4 partidos, PT, PDT, PCB e PCdoB. Então, assim, interessante, que eles querem um curso pela Fundação. E a Fundação ainda assim, meu Deus, como é que a gente faz um curso para, né, situações tão complexas como essa? Estamos pensando o que fazer. Mas é importante que o pessoal está unido, está criando um grupo de resistência. Ontem eles estavam juntos, por exemplo, na Marcha das Mulheres do Rio de Janeiro. E algo mais importante ainda nasceu na Bahia. Mais de quase 20 fóruns de resistência. Tá? Comitê de resistência, como eles chamam, dos quilombolas. Então, assim, eu tive em quase todos, lá na Bahia, foi uma aula que eu tive, né? Eu fui lá aprender. Então, assim, o pessoal está muito mais organizado que nós, até porque não é simples o que o pessoal vai ter que enfrentar agora, né? Os quilombolas, os índios e tudo mais, quer dizer, fazer um enfrentamento para se manter na terra, uma terra que foi conquistada, até porque... Lembra que, quando a Márcia Lia lançou a Frente Parlamentar, a gente fez uma discussão. Em 1850, ninguém tinha terra nesse país. Então, tudo que aconteceu de lá para cá... Aliás, foi o primeiro momento de privatização da terra, a Lei da Terra, em 1850. Ali começou a privatização. E de lá para cá, 168 anos depois, 99% da terra está na mão de 1% da população. Então, algo muito estranho aconteceu durante todo esse processo. Que nós temos que... fazer uma correção ao longo da história. Né? Quer dizer, quando em algumas prefeituras nossas, nós proibimos dizer que o pessoal invadiu. Quem invadiu quem? Eu acho, nós temos que entender a linguagem da ocupação. Nós estamos ocupando algo que é do povo e que, de repente, foi expropriado por alguém, por exemplo, que veio de lá para cá e fez todo o trabalho que fez. Bom, deixa eu ver uma coisa. Pode passar. E aí, pessoal, tem uma coisa nova, né, para a gente trabalhar, coisa que até então era inédita. O que é o fascismo? Como é que ele atua politicamente? Como é que ele atua? Qual é a linguagem que se estabelece, por exemplo, do fascismo para ser tão sedutora? Né? O fascismo seduz. Então, nós temos que trabalhar na desconstrução dessa linguagem e desses caracteres, por exemplo, que... eu costumo dizer assim, nós temos que entender os códigos do poder. Acho que os cursos servem para a gente poder entender os códigos do poder. O poder tem código, então nós precisamos entender. Para a gente poder não tropeçar. Bom, volta um pouquinho. E aí o governar e se organizar a partir da crise, que a gente tem feito nos locais onde a gente governa. Onde a gente, por exemplo, tem mais vereadores organizados. Entender, por exemplo, que ser vereador, principalmente do PT, não é qualquer coisa. Né? É preciso que a gente entenda que nós estamos tratando de um projeto participativo, popular. Enfim, eu sempre me lembro do que a Márcia Lia falou lá no seminário do vereador Padre Sérgio. Nós elegemos um padre em Americana. Vou repetir o que você falou. Olha, padre, se é para criar um conselho para não respeitá-lo, é melhor não criar. Porque o meu eu respeito. Eu não posso atravessar algo, por exemplo, se o conselho, por exemplo, não aprovar. Se for para criar de fachada, é melhor não criar, porque você vai ter mais problema. Vai ser sempre cobrado, vai ser o chato da história. Agora, se for para exercer uma linguagem participativa, aí nós precisamos discutir qual é essa linguagem, em que momento se estabelece as coisas dentro dela. Em que momento. Bom, e aí o do governança organizada para a crise tem 3 novas, são os mesmos. Brasil, seus desafios, não, ferramenta de análise e gestão e resistência. Porque o que a gente imagina é o seguinte, quando a gente governa, a gente teve vários problemas com relação a isso. Nós não estamos falando de uma coisa centralizada, vertical. Nós estamos falando de processo horizontal. Então, se ele é horizontal, então nós precisamos entender qual é o momento de participação que a sociedade tem em cada uma dessas instâncias e qual é a nossa disposição de organizar. E, principalmente, a gente vai ter eleição ano que vem, corrigir um erro clássico nosso. Não dialogar com o funcionalismo público.
maior erro. Quem não discute, quem não dialoga com o funcionalismo público, vai ter eles como oposição permanente durante 24 horas, os 4 anos. Pode passar. Bom, e aí já dentro do curso, pode avançar. Primeiro, as inscrições. Então, vamos lembrar o seguinte, todo mundo que estiver aqui, que assinou a lista de presença, está habilitado a fazer o curso. Ponto. Que esteja lá já inscrito no portal ou não. É, quem não está inscrito ainda tem até terça-feira de manhã, é importante que faça isso amanhã ou durante o dia, para que o pessoal possa se inscrever, e a gente, na terça-feira a gente já pegar essa listagem definitiva e mandar para o tutor aqui da cidade, que é o José. É, outra coisa importante, ali já tá, esse material vai ficar com vocês, vai para o e-mail de vocês, ali está o endereço de onde faz a inscrição, assinar a lista de presença. As inscrições permanecerão abertas pelo menos mais um dia útil após a abertura presencial, que é amanhã. E os dados inseridos na inscrição são os mesmos que constarão no sistema do certificado. Então, por exemplo, o pessoal costuma errar no e-mail. Então, assim, essas coisas elas são, vai ficar ali. Ó, quando a gente for mandar o certificado volta. Então, precisamos entender isso. Pode passar um pouquinho. Aí, ó, todo mundo tem que ter um e-mail próprio. Também tem isso, né? Tem gente que não tem um e-mail, então tem que criar o seu e-mail próprio para poder transitar no curso. O que mais? Assinar a lista de presença, tal. Pode passar mais um. Uma coisa importante, a inserção dos participantes no sistema ocorre somente em dois momentos, 72 horas após a abertura, para quem fez a inscrição e foi na abertura, e até uma semana depois para quem fizer a inscrição posterior à abertura, ou justificar a ausência com a tutoria, que é o que eu estava acabando de falar aqui, né, que as pessoas ainda podem. Pode passar? Aqui eu já falei do 3 meses. Ah, outra coisa do curso. O curso tem 15 aulas online. São 5 encontros presenciais e 15 aulas online, das quais 12 obrigatórias. Ok? Total de horas, 110 horas de participação. Vocês vão receber um certificado de 110 horas de participação. Desde que tenham assistido pelo menos, tem que ter as duas, pelo menos, que é aula inaugural e aula final, e ter feito pelo menos uma oficina, e as 12 aulas online. Pode passar? Bom, aí está a plataforma. Aí, por exemplo, quando vocês vão receber um e-mail de confirmação, quando vocês assinarem a lista de presença e eu levar para a Fundação Perseu Abramo, vocês vão receber um e-mail confirmando, olha, fulano, você está no curso, aqui está a senha, no início, ela é igual para todo mundo. Tá? Então, ó, atenção, há um prazo de 72 horas, aguarde o contato e tal. Então, vocês vão receber para entrar nesse endereço aí da fundação, ead.fpabramo.org.br. Pode passar? Uma coisa também importante. Quem tiver o CPF começando por 0, ou 1-0, ou 2-0, ou 3-0, tem que desprezar esses zeros, senão o sistema não reconhece. Tá? Então, despreza os zeros. A senha vai ser igual para todo mundo. Xangeme, igual para todo mundo. E depois, cada um vai, na hora que vocês entrarem com o acesso de vocês, o próprio sistema vai pedir para vocês mudarem a senha. Aí vocês vão criar a senha individual. Pode passar. Aí, ó, entre com o login e a senha. Digite apenas os números. Tá, pode passar. Aí a mudança de senha que o sistema vai pedir. Pode passar. E aí, o curso, quando vocês entrarem no sistema, o curso é aquele que a setinha está mostrando, ó, difusão do conhecimento, porque tem outros. Tem capacitação, tem o curso de mestrado, tem outros. A difusão, pode passar. Aí, nessa parte, vocês vão receber o manual do aluno. Nesse manual do aluno, por e-mail que vocês vão receber, nessa parte aí, é a nossa cafeteria, que a gente chama. Então, por exemplo, o que é uma cafeteria? Lugar onde a gente bate papo. Então, é o lugar onde vocês vão se apresentar. É o lugar onde vocês tiverem alguma novidade, por exemplo, vocês vão apresentar. Olha, assisti um filme ontem que tem tudo a ver. Coloca o link lá, ó, gente. Tem um filme aí que acho que vai me ajudar. Ou seja, toda e qualquer atuação que vocês tiverem que vai agregar valor ao curso, está aí um local que vocês podem estar compartilhando com o pessoal. É um ponto de encontro, a nossa cafeteria. Tá? E aí, aqui também tem a questão. Vai ter um fórum de debates, além da apresentação, tem um fórum de debate. E é importante que vocês participem desse fórum de debate, porque senão o curso não tem vida. Tá? Polemizem, discutam, peçam informação,
discuta com outro companheiro, com outra companheira. Quer dizer, é para isso mesmo que o curso existe. Não é um curso que o pessoal vem, assiste e vai embora, sinal que não deu certo. Tá? Então, está ali o fórum de debate, o fórum de apresentação cada um vai fazer, os comunicados da coordenação, a gente vai estar passando aqui também nessa parte do curso, tudo que estiver acontecendo de novo, de novidade, e as últimas notícias, que aconteceu urgente, ó, pessoal, tal, precisa entrar em tal lugar, ou então assim, ó, achamos um ponto que complementa essa aula. Normalmente, nós da Fundação, tudo que o grupo de conjuntura da Fundação fizer, a gente vai estar replicando para vocês. Tá? A não ser que seja coisa que seja meio sigilosa, que ainda está meio trabalhando, a gente não vai passar. Mas tudo que a gente puder passar, nós vamos estar passando para vocês no dia a dia. Pode passar. Bom, e aí tem o acesso das aulas. Clicar em abrir uma aula, pode passar. E aí, cada aula, ela é composta por textos, são textos pequenos, de no máximo 5 páginas, cada um. Então é importante que vocês exercitem a leitura, coisa que a gente não está habituado a fazer, mas é fundamental. Exercitem o hábito da leitura. Os textos são fundamentais para que possa entender o curso. Então tem textos, um vídeo e o exercício. Tá? Que são 5 perguntas no exercício para cada aula, com respostas objetivas e que fáceis, que estão lá. Então, por exemplo, uma coisa importante que vai estar aí, que eu já vou estar adiantando. Eu fiz a trajetória toda, respondi as perguntas. Quando eu fui enviar, tá? Na hora que você envia, ele dá o seguinte, ó, você tirou 6. Eu posso refazer? Pode refazer antes de enviar de forma definitiva. Enviou de forma definitiva, não tem como voltar. Aqui tem a trajetória passo a passo. Então é importante focar nisso. Eu posso voltar quantas vezes eu quiser e refazer as respostas até enviar de forma definitiva. Enviou de forma definitiva, não tem como voltar. E essa nota é importante porque a gente exige no mínimo nota 6, ou seja, 3 questões de cada, para poder ter o certificado. Então vocês podem voltar quantas vezes quiser. Pode passar. Aí pode passar. Aí é sobre o que eu estava falando. Pode passar mais uma. Aí as atividades, pode passar. Ó, e aí é importante colocar o seguinte. Tem gente, pessoal, que termina o curso numa semana. Vocês acham que essa pessoa leu ou não? O que vocês acham? Não, ela chutou tudo. Eu acho que não é uma coisa legal. Porque assim, vocês não estão enganando a Fundação, estão enganando vocês mesmos. Né? Então, quem fizer isso. Né? Então, é importante ler, importante de dialogar, importante se tiver alguma dúvida do texto, colocar lá, por exemplo, na cafeteria, olha, gente, não entendi tal parte do texto, quem pode me explicar? Então, isso faz parte do contexto, mas é importante, por exemplo, achei um texto que pode complementar isso, coloca lá, oh, gente, achei um texto que nessa aula, acho que vai estar se encaixando. Então, essa interação, ou essa integração, é importante para que a gente possa melhorar a qualidade do curso. E também, quando vocês estiverem passando pelo curso, vocês também vão poder avaliar. Ó, gente, eu acho que essa aula ficou legal, então acho que essa aula faltou alguma coisa. Poxa, coloca lá. Gente, ó, faltou alguma coisa aqui para complementar. Isso, nós vamos melhorando a qualidade cada vez que a gente vai tendo esse tipo de interação. Pode passar? Ó, e aí, ó, tente quantas vezes você precisar, mas note que as alternativas mudam de ordem a cada tentativa. Então, quer dizer, as respostas são as mesmas, mas elas mudam de ordem. Tá, então, para vocês verem se vocês estão prestando atenção. Não está chutando. Tá? Pode passar mais um. Bom, e aí a nota mínima geral é igual a 6, fazendo no mínimo 12 das 15 aulas, e presença obrigatória em aula inaugural e encerramento. Pode passar mais um. Tá, pode passar. E é isso. Só para terminar, antes de vocês abrirem a questão. Esse curso, ele tem sido importante para a gente, para que a gente possa entender o que a gente pode contar com vocês depois do curso. Estou dizendo nós, o Partido dos Trabalhadores. O que o PT, ou não só o PT, mas o que as forças de esquerda, ou que as forças progressistas desse país podem contar com vocês a partir do curso. Que tipo de disposição vocês vão ter? Como cada um vai se encaixar de forma melhor, ter uma compreensão melhor dentro do que está fazendo? Como que eu posso melhorar a atuação, por exemplo, daquele fórum que eu participo, de mulheres, ou de juventude, ou qualquer coisa? Que angústia, por exemplo, a gente está vivendo com aquele grupo que a gente pode compartilhar com os outros. Nós vamos manter a aula durante... Nós não fechamos nenhum até agora. Tá? E lembre-se que a gente paga por ele também, por essa questão. Alguns vídeos vocês não vão poder baixar,
porque tem direitos autorais e cada um é cada um. E o meu está lá para baixar na hora que quiser, mas tem gente que tá, então tem que respeitar. Então tem gente, por exemplo, que a gente não tem tanta intimidade, mas que veio nos prestar, né, de forma voluntariosa o seu trabalho, então tudo bem. E ainda dentro disso, a preocupação que eu tenho é a seguinte: o que é que vocês podem depois nos devolver para a Fundação em termos de aprendizado? Que é isso que nos interessa. O que, é que vocês podem nos devolver? Que tipo de ação vocês podem devolver? Olha, gente, o curso, por exemplo, de Ribeirão Preto e adjacências gerou, por exemplo, tal e tal e tal trabalho. Isso faz parte de um histórico que a gente precisa entender e precisa guardar para que a gente possa fazer um documentário amanhã, sabe, durante todo esse contexto. O PT, o ano que vem, completa 40 anos. Vamos fazer uma grande festa no ano que vem. E quem sabe, nesses 40 anos, a gente possa lançar um vídeo com um documentário falando um pouco dessas participações que a gente está tendo. Eu viajei o país quase todo. Então, as dificuldades são setoriais, locais, mas o sonho é o mesmo. Tanto faz você estar lá no Acre, como você estar na divisa do Rio Grande do Sul, lá em Santo Cristo, que a gente governava. A linguagem é a mesma, o sonho de mudar a sociedade, o sonho de criar uma sociedade justa, fraterna, igual para todos e todas. E só para terminar a minha fala, eu tenho um blog que eu escrevo nele já desde 2013, chamado Gestão Pública Social. Gestão Pública Social, blogspot.com, que depois eu passo no próprio grupo, vou passar o endereço para vocês. E esse trabalho que eu faço hoje, ele está em quase 30 países, eu também não sei por quê. E não só eu escrevo, tem vários companheiros e várias companheiras que hoje se dispuseram a escrever no blog para enriquecer o processo, e vocês estão convidados e convidadas também para entrar lá, para escrever o que vocês precisem. Eu acho que o blog virou um ponto de encontro também. Eu tenho escrito nos últimos tempos só sobre relações humanas, que está tão complicado. Hoje, a gente nos entender já é difícil, você imagina entender a sociedade. Então, a minha preocupação hoje é entender o seguinte: o que é o Tony? Quem sou eu? Eu vim para quê? Existo para quê? Eu estou aqui a serviço do quê? O que eu quero? O que eu quero deixar como história na minha vida? Então, eu tenho escrito muito sobre isso. Eu tenho, por conta do convênio do meu pai e minha mãe, que são dois velhinhos de 91 anos que eu cuido deles, eu faço terapia, mas por conta deles. Mas você quer fazer uma terapia? E agora a terapeuta me fez um desafio: Tony, escreve sobre o momento. E meu próximo post vai ser sobre o momento, algo extremamente complexo. Nós estamos falando do quê? Do momento, de momento, que momento? É uma coisa extremamente complexa falar do momento. É o meu momento, é o momento da sociedade, onde eu me encaixo, onde eu me incluo, onde eu me excluo do processo. Então, assim, super difícil falar sobre o momento, porque cada vez que eu escrevo, eu aprendo muito, porque eu leio muito sobre isso. Então, estejam convidados e convidadas. Assim que nascer o grupo, eu mando o convite para vocês participarem do grupo, tá bom? Obrigado. Escuta, tem alguma dúvida? Acho que o companheiro Moacir tinha uma dúvida, é isso, Moacir? Você queria falar? Isso, ó, uma pergunta importante que ele fez. Por exemplo, o que eu aprendi nesse curso? Eu fiz como aluno e como professor. O que eu aprendi? Primeiro, não se faz a primeira, vai para a 15ª, volta para a 9ª, faz a 8ª, enfim. Uma trajetória natural, faz a primeira, faz a segunda, faz a terceira, uma atrás da outra, igual um gafanhoto, para não se perder. Primeira coisa é essa. Segundo, vai estar aberto. Todas as aulas estão abertas, em todo momento. Mas é importante a gente ter disciplina, porque fazer um curso semipresencial requer a primeira disciplina. Tá? Dizer o seguinte: ó, gente, estou fazendo um curso semipresencial que requer da minha parte, tá, que eu, pelo menos todo dia, entre lá, pelo menos meia hora por dia, para ler alguma coisa. Senão você não vai dar conta da história. E aí entender o seguinte, que se você fizer mal feito, a própria história vai te cobrar, não é a Fundação. Tá bom? Não. Essa questão da data, o José, que é o tutor, vai estar trabalhando junto com a Laura, junto conosco, para ver o melhor momento, por exemplo, de ver as aulas. O que nós temos que entender é o seguinte: são 3 meses, tá, de curso.
Então, nesses 3 meses, a partir de, não de hoje, a partir do dia que for colocado no site o curso, que vai ser lá para terça, quarta ou quinta-feira, então, a partir dessa data, 3 meses para frente, nós vamos ter que fazer mais 3 oficinas e a aula final. Cada oficina pode ser um grande momento para vocês poderem refletir sobre qualquer coisa que tenha a ver com o curso e tenha a ver com a conjuntura atual. Está claro? Mais alguma dúvida? Ah, dúvidas vocês vão ter um monte, mas, por exemplo, vocês vão receber o manual do aluno e vocês vão poder lá, no, lá também, no, além do tutor, vocês vão poder entrar lá no grupo que vai ser criado do WhatsApp. Ó, gente, estou com dúvida em tal lugar, como é que resolve isso? Vai ter nós vamos estar, aquela equipe toda lá por trás, vai estar dentro do grupo, juntamente com o tutor, nós vamos estar ajudando vocês a se encontrar. Não desistam por conta, por exemplo, de qualquer dificuldade, porque o que não falta é gente para ajudar. Se vocês desistirem, é único e exclusivamente por decisão de vocês. Tá bom? Bom, companheiros, companheiras, vamos para a segunda parte aí, né, do nosso, hoje, da nossa, desse início de curso, que eu fui convidado para fazer uma análise de conjuntura nacional. Então, nós vamos pegar aqui alguns elementos. Como foi dito aqui pelo Tony, pelo Zé Alfredo, a conjuntura está muito instável, mas ela já tem regularidades que a gente consegue compreender, consegue enxergar. Então, vamos pensar juntos, né, para, enfim, tentar sair daqui com um diagnóstico um pouco mais preciso da realidade que nós estamos vivendo. Essa é a função dessa discussão que nós estamos fazendo. E quem quiser me interromper, quiser fazer comentário, questões, por favor, fique aberto, porque isso aqui é um bate-papo que nós estamos fazendo, tá certo? Então, enfim, todo mundo aqui é sujeito político, todo mundo aqui que está aqui é militante, tem alguma atuação e tem pensamento, tem coisas a serem ditas, tá bom? É, bom, para começar, né, que é evidentemente o elemento central, como, acho que é a pergunta decisiva que nós temos que entender, como que o processo político pariu uma excrescência como esse presidente que nós estamos tendo? Como isso foi possível, né? Isso é uma questão, acho que, decisiva que nós temos que entender, situar o problema dessa forma. De grandes nações, de grandes países, o único paralelo que eu consigo me recordar é o que aconteceu com a Rússia nos anos 90, que todo o processo político de derrota e de desmonte da União Soviética, o resultado foi 10 anos de governo Yeltsin. O que foi o governo Yeltsin? Um governo de desmonte do Estado soviético, Estado aí com muitos problemas, nós sabemos, mas que, enfim, tinha um papel central na luta de classes internacional. Tanto é que, depois da queda da União Soviética, foi possível a hegemonia do que o Tony colocou, do consenso de Washington. O neoliberalismo se espalhou pelo mundo depois da queda da União Soviética. Nós tivemos aqui, antes, algumas experiências, a primeira delas no Chile, do Pinochet, que foi a primeira experiência neoliberal do mundo. Depois, alguns governos, aí, o Reagan, a Thatcher, e, infelizmente, o próprio Mitterrand, né, Edmundo, na França, que depois de 2 anos também de governo, ele adotou o neoliberalismo. Ele foi eleito com esperanças reformistas profundas, não era um reformismo fraco, não, um reformismo profundo de socialização de meios de produção, etc. O Partido Comunista fazia parte da coligação, os trotskistas também, alguns setores deles estavam fazendo parte da coligação do governo Mitterrand. 2 anos depois, ele se converteu ao neoliberalismo. Mas o neoliberalismo se espalhou, principalmente para a periferia do sistema, depois da queda da União Soviética, né? Que nós sofremos aí uma derrota estratégica muito grande. Então, o único paralelo que eu consigo fazer entre países aí importantes do jogo, do ponto de vista de força do jogo mundial, é com a Rússia, do Yeltsin, né? Que lá houve uma destruição do país e uma completa submissão ao imperialismo norte-americano. Quem se recorda, o Yeltsin saiu até de entrar na OTAN, que é a aliança armada do imperialismo, para controlar o mundo. Só que ele não foi aceito no grupo dos países mais fortes. Não é porque ele não quis, ele não foi aceito. Eles fazem, quando você não tem força, é evidente que eles fazem algumas concessões, mas o essencial eles não vão conceder. Vide o que está acontecendo agora, nós vamos entrar com a gente, nós vamos entrar um pouco nesse assunto. Então é o único paralelo que eu consigo estabelecer. Como também foi bem colocado já aqui, isso nós estamos vivendo um contexto mundial. Contexto mundial de intensa disputa entre os principais países. Qual que é o elemento desse contexto mundial fundamental? A crise de 2008.
Essa crise, ela desestruturou, e até hoje não foi encontrada uma nova forma, os mecanismos de acumulação capitalista. E, por conta dessa redução de margem de lucro, de possibilidade de acumulação, ela desencadeou uma enorme disputa entre os países. Nós conseguimos enxergar aí três protagonistas. A União Europeia, na minha avaliação, ela não é um dos protagonistas. Quem? Os Estados Unidos, a China, com uma política que utiliza mais de força econômica, mas, enfim, está se armando também cada vez mais, e, principalmente, a Rússia, que, sob o governo do Putin, entrou no jogo de novo. Então, nós estamos tendo uma intensa disputa entre Estados Unidos, de um lado, China, que fez uma aliança com a Rússia, mas, principalmente, a Rússia aí protagonizando disputas geopolíticas e até disputas militares. Estados Unidos e Rússia entraram em confronto na Síria, né? A Rússia estava lá, os Estados Unidos entrou com tropas, enfim, com agentes. E agora nós vimos, por exemplo, essa semana, a Itália, a despeito da União Europeia, fez um enorme acordo com a Rússia, um acordo econômico amplo, contrariamente ao que queria a União Europeia. E disse que não quer nem saber o que vai fazer. E é um governo de direita que está lá na Itália. Fez pura e simplesmente por necessidade econômica. Tá certo? E onde que hoje é o fronte central da luta de classe internacional? É aqui nossos vizinhos, que muita gente despreza, como com a expressão, na minha opinião, esdrúxula, de governos indefensáveis. É o nosso vizinho Maduro, Venezuela. Aqui, hoje, é o fronte, é a linha de frente da luta de classe internacional. E esses três agentes estão envolvidos. Rússia, Estados Unidos, China. E nós, como, enfim, não somos agentes desse processo, mas somos só caudatários, né, do próprio Estados Unidos. Né. Eles, no dia 23 de fevereiro, pensavam que no final da noite eles estariam jantando no Palácio de Miraflores, né, na sede do governo da Venezuela, e, na verdade, eles ficaram lá numa sala isolada, como eles estavam no início do dia, sofrendo uma grande derrota. Eles ainda não descartaram completamente a questão militar, mas eu creio que agora vai ser um processo mais de longo prazo de desgaste. Essa derrota que eles sofreram foi uma derrota tática muito grande no dia 23. Eles não conseguiram dar o bote que eles queriam dar. Isso, para nós, é muito importante, porque contém a intervenção aqui, esse processo de recolonização da América do Sul, da América Latina. Outro fronte de resistência é o México, né, uma grande vitória lá das forças populares, claro que numa coalizão, etc., mas uma grande vitória das forças populares. Essa vitória do Maduro, eu entendo também como uma vitória nossa. Não que eu concorde com tudo que o Maduro está fazendo. Evidentemente que, enfim, eu posso ter críticas aqui ou ali, mas eu tenho muito mais crítica, por exemplo, ao governo dos Estados Unidos. Nem por isso a gente está defendendo aqui a destituição do Trump, não é? Então, enfim, colocar as coisas desse ponto de vista, aceitar, discutir a possibilidade de destituição do Maduro, que foi eleito, companheiros e companheiras, numa eleição limpa com observadores internacionais, a ONU teve presente, associações também, ONGs, diversas tiveram presentes, independentes, e atestaram a lisura das eleições. O Maduro foi eleito com mais de 60% dos votos. E aí alguém se autoproclama presidente da Venezuela e, de repente, alguns países reconhecem a minoria. Dos 170 países da ONU, 55 reconheceram o suposto presidente aí, autoproclamado, né? Guaidó. 55 países dos 170. A maioria reconhece o Maduro como presidente legítimo. E, evidentemente, que nem a ONU reconhece. Enfim, é só um títere do governo dos Estados Unidos. É isso que o Guaidó é. É apenas um títere para eles implementarem as políticas que eles já estão implementando aqui. Bom, então esse é o cenário de disputa. E nesse cataclismo mundial, que, repito, começou com a crise de 2008, por que isso é importante? O que a crise de 1929 gestou no mundo? Entre outras coisas, o nazifascismo é um produto direto da crise de 1929. Então, nesse cataclismo mundial, que começou a partir de 2008, nós sofremos aqui uma derrota estratégica, que foi o golpe, né, que recebeu aí o rótulo de golpe parlamentar. É uma expressão correta, porque se deu por meio do parlamento e não por meio dos tanques, mas é uma expressão também que oculta um lado desse golpe, que foi um golpe gestado pelo imperialismo, né, especialmente pelo imperialismo norte-americano. Então, foi um golpe imperialista que nós sofremos. Mais ou menos as mesmas forças que atuaram em 1964 atuaram agora
nesse golpe de 2016. Tá certo? São mais ou menos as mesmas forças e mais ou menos o mesmo programa. Só que, como tem uma diferença de 50 anos, eles vieram de forma muito mais radicalizada até nas propostas antipopulares, né? Aí a reforma trabalhista e outras medidas que foram tomadas, e antinacionais. A entrega do patrimônio nacional está sendo muito acelerada. Isso não é muito divulgado, mas boa parte do pré-sal, por exemplo, já foi entregue aí para potências internacionais, para as grandes empresas, etc. E até para empresas estatais. A empresa estatal da Noruega comprou uma parcela importante do pré-sal brasileiro. É uma empresa estatal norueguesa, né, não é uma empresa privada, ela comprou aí uma parte do pré-sal. Bom, então nós tivemos que ter toda uma intervenção até externa, mas as forças internas também atuaram, e tudo isso começou em 2013, como creio aqui, isso veio à superfície, melhor dizendo, em 2013, como todo mundo aqui se recorda. Né? Foi 2013 que a Dilma estava lá com 65% de aprovação. Não sei se vocês se lembram bem, que os dois primeiros anos do governo Dilma, depois de 6 meses que todo governo faz contenção de gasto, mas os dois primeiros anos foram de avanço, no sentido de até ser um governo mais progressista, mais à esquerda do que foram os governos Lula. Os governos do Lula. Como assim? A Dilma procurou atacar o nosso problema central, que é o problema do mercado financeiro. Como? Reduziu os juros para níveis civilizados. Né? O juros brasileiro real chegou a ser 1,5%, 1,7%, que isso é um nível, digamos, civilizado. A Dilma fez isso, taxou o capital externo e tomou algumas outras medidas que desencadeou uma campanha já lá em 2012 muito grande da imprensa, não sei se vocês se recordam, contra o intervencionismo estatal. Ela fez isso, tomou esse conjunto de medidas. E, ao mesmo tempo, ela procurou retirar do núcleo do Estado, aqueles grupos que estão lá desde sempre, que são grupos que vivem da corrupção. Vocês lembram da expressão faxina ética que ela que surgiu na imprensa, que não foi do governo, mas que ela afastou ministros, etc.? Ela teve essas duas diretrizes. Né? E isso, evidentemente, custou muito caro para o processo político. Isso radicalizou as forças que estavam com a gente, radicalizou contra nós. Inclusive, isso para mim é um enigma ainda até hoje, inclusive o empresariado, que seria o empresariado nacional produtivo, que seria o grande beneficiário de todo esse processo de redução de juros, de controle de capital, de reserva de mercado, de política industrial, né, o Plano Brasil Maior, esse empresariado se voltou contra nós e fizeram uma frente de unidade de toda a burguesia nacional com o estrangeiro, e com a burguesia internacional. Então, parte desse empresariado ele veio nos apoiando. Depois dessas medidas da Dilma, que ela procurou acelerar o desenvolvimento e modificar aquele padrão que estava sendo desenvolvido pelo governo Lula, depois disso, esse empresariado se unificou contra nós e toda a elite nacional. E aí veio o Lava Jato, 2013, enfim. Aí foi isso que, eu não vou ficar repisando aqui, que todo mundo aqui é, enfim, sujeito político, ator, partícipe, lembra dos fatos essenciais desse processo até o golpe de 2016. Bom, sucedeu o golpe o governo Temer, que foi um governo que entregou o quê para eles? Né? Entregou a reforma trabalhista, mas foi um governo de intensa instabilidade política. Instabilidade política, evidentemente, que não é bom para as elites, não é bom para os negócios e também não é bom porque eles ficam também preocupados. Né? Evidentemente que eles têm um projeto tão minoritário que favorece aí menos de 10% da população, é um projeto perigoso. É um projeto perigoso para eles também. Então, nós tivemos um governo Temer, que foi um governo de intensa instabilidade, e o resultado foi que o Temer saiu com 3% de aprovação. A aprovação dele ficou dentro da margem de erro das pesquisas. É o presidente com a pior aprovação da história, que saiu. Não teve nenhum comparado. Nem o Fernando Collor, que saiu por meio de um processo de impeachment, bendito aqui também pelo Tony, que não foi conduzido por nós, mas que nós participamos. Bom, o governo Bolsonaro, bem, teve as eleições de 2018, o PSDB, de forma surpreendente para quase todos os analistas políticos, ficou fora do jogo, completamente fora.
Eu me lembro que nós fizemos muitas análises de conjuntura, nós sempre dizíamos que o alvo principal nosso era o Alckmin. Né? Uma ou outra pessoa dizia que era o Bolsonaro, mas o PSDB ficou completamente fora do jogo. E por que nós fizemos uma avaliação de conjuntura errada? Nós devemos confessar. Nós não entendemos a profundidade de como as camadas subterrâneas da sociedade elas tinham sido revolvidas, como a sociedade brasileira tinha modificado e como o projeto, como o processo de desgaste de todas as instituições estava avançado. Então, não restou para as elites nome melhor do que esse indivíduo que está aí, que é um indivíduo completamente desqualificado e despreparado. Ele assumiu, evidentemente, com a função de implementar o mesmo programa que o Temer já estava implementando e que, em certo sentido, o Fernando Henrique também implementou, dadas as devidas aí, proporções, também implementou, né, o neoliberalismo. Que, para nós, o que é o neoliberalismo nos Estados Unidos? É um programa antipovo lá. Eles cortam impostos dos ricos, destroem programas sociais, eles fazem tudo isso. Mas, para eles, o neoliberalismo se concilia com a defesa do interesse nacional. Qual que foi o lema de campanha do Trump nas eleições? A América para os americanos. Foi um lema nacionalista. O nosso neoliberalismo, além dele ser antipopular, como lá, ele é antinacional. Ele também, de forma surpreendente, ele entrega o nosso patrimônio, né? Ele destrói os mecanismos de proteção do Estado, enfim. Agora o chanceler quer entregar até base militar para os Estados Unidos ficar aqui permanentemente. Eles vão se reunir agora em março com Trump. Então, assim, ele tem um componente também antinacional, que está sendo completamente caudatário nessa questão da Venezuela, uma aventura militar, enfim, que para nós não tem nenhum sentido, que fere todas as tradições, até conservadoras, da política externa brasileira. Né? Então, o neoliberalismo nosso tem esse componente, além dele ser antipopular, ele é antinacional. Só que, para isso, gente, para entregar um programa desse, que é evidentemente contra o interesse de mais de 90% da população, e interessa aí, na verdade ele interessa diretamente a menos de 1%, que é só o setor financeiro, para entregar um programa desse tem que ter um mínimo de estabilidade política. E para ter estabilidade política você tem que ter uma boa cortina de fumaça para os problemas. E o Bolsonaro não está se prestando muito bem a esse papel de dar legitimidade perante ao povo, ser essa cortina de fumaça para a qual ele foi ungido pelas elites para cumprir essa tarefa. Ele não está executando bem o papel dele. Ele, enfim, pegou o país num ambiente de descrédito completo das instituições, inclusive dos partidos. Nós estamos ainda fortes, né, assim, temos 3 milhões de filiados, etc., tivemos 47 milhões de votos, mas, do ponto de vista relativo, dentro do contexto geral do processo político, nós nos enfraquecemos muito, evidentemente, de 2013 para frente, mas principalmente de 2015 para frente. Mesmo nós, hoje, qual partido que tem opinião política? Qual partido que está se posicionando? O Bolsonaro pegou, gente, num cenário de terra arrasada. Ninguém fala nada. Você viu o que ele fez, por exemplo, com o presidente do partido dele, o PSL, o Bebiano? Ele mandou embora. Mandou embora e não aconteceu absolutamente nada. Porque há esse descrédito completo das instituições, dos partidos, inclusive. Agora, ele, por conta de toda a instabilidade pessoal dele, do entourage dele mais próximo, ele não está conseguindo dar conta de cumprir essa tarefa de legitimar as reformas. Por isso que começou a ter uma campanha da imprensa contra ele. Essa campanha não é de oposição. Não vamos nos confundir aqui. É uma oposição leve. Qual que é o medo deles? Do Bolsonaro não conseguir aprovar sequer a reforma da Previdência. Esse é o medo deles. Né? Que o Bolsonaro, a articulação política dele está tão frágil e a postura pessoal dele tão absurda, não vou ficar aqui me referindo a tudo que ele fez, que já é muita coisa, já são só 2 meses de governo. Tanto de coisas que já aconteceu no governo Bolsonaro. Laranja, o caso aí agora desse vídeo, enfim, que negócio inacreditável, parecia fake news. Mas
Mas, enfim, falar o nome não tem problema. Falar o nome não tem problema. O problema é ter um presidente como esse. O nome dele, enfim, não tem problema nenhum falar. Mas, bom, o governo Bolsonaro, você tem assim, uma série de coisas que ocorreram nesse período, né, que ele está cada vez mais desmoralizado e perante a própria população. O governo dele não, gente. Qual que é a linha que a imprensa tem seguido? Vamos chamar aqui de partido da imprensa, que eles agem de forma mais ou menos unificada. Bater no Bolsonaro, mas colocar como contraponto os militares. É isso que eles têm feito. Se vocês perceberem, em cada crise dessa, cada uma dessas do governo, em apenas 2 meses, os militares saíram dela mais fortalecidos. Cada crise que ocorreu, eles ocuparam um novo posto. É isso que está acontecendo. Nós já estamos vivendo hoje sobre a tutela completa deles. O Moro sofreu uma derrota, ele está vivo ainda, né? Enfim, mas ele sofreu uma derrota, ele já não está mais no núcleo de poder. O Paulo Guedes é intocável por conta de quem ele representa, mas quem hoje está dando as cartas são os militares. Só um exemplo. Teve reunião do Grupo de Lima para decidir a situação da Venezuela. Quem que foi? Foi o chanceler que deveria ter ido? Não. Foi o Mourão, sem pedir autorização para o Bolsonaro. Simplesmente ele foi, e o chanceler não foi. Então, isso é um fato assim, que, sem precedentes de erosão da autoridade do presidente. É um fato sem precedentes de erosão. Apenas 2 meses de governo, a situação é essa. O Datafolha que foi publicado é a pior avaliação que o presidente tem no início de mandato, da série histórica, a pior. E o Bolsonaro, gente, a gente tem que falar a verdade, só um presidente despertou tanta esperança quanto ele. Foi o Lula em 2002. Só essa candidatura. Nenhum outro mais teve tanta esperança depositada do que o Bolsonaro nessas eleições. Então, a frustração da população, o desapontamento e até a revolta e indignação, em menor medida, aí, são muito grandes por conta desse já início, enfim, desastroso do governo Bolsonaro. Eles estão, o Olavo de Carvalho disse essa semana para os seguidores dele saírem do governo. Ele tem 2 ministros. O Olavo de Carvalho, gente, é astrólogo. Ele ficou no hospício durante 10 anos. Eu estou falando, isso é real. É real, ele ficou internado 10 anos. Ele tem 2 ministros, que é o chanceler e o ministro da Educação. Né? Esse governo é uma necessidade do processo histórico. Mas, bom, vamos seguir aqui. Então, enfim, são só 2 meses e essa confusão toda, e, na verdade, os militares assumindo cada vez mais protagonismo. É isso que nós estamos vendo. Porque os militares têm mais capacidade de entregar esse programa antinacional. Também aqui não vamos ter nenhuma esperança com essa turma, né, gente, com o Mourão, etc. E antipopular, que o Bolsonaro foi ungido pelas elites para entregar. E não está conseguindo, aí ele está dando muito problema. Por isso essa oposição leve. Essa semana, e nessas 2 últimas semanas, na verdade, que é outro elemento, bom, então assim, esse primeiro elemento, só para a gente fechar ele, ele foi eleito para dar uma mínima estabilidade para o processo político. Ele não está entregando isso. A questão econômica, que é a decisiva. Essa semana foi divulgado o PIB de 2018. Eles tinham falado que o PIB ia ser mais ou menos de 3%. O PIB foi de 1%, 1,1% para ser mais preciso. 1,1% do PIB de 2018. Ou seja, não houve crescimento real. As expectativas para o PIB desse ano, também que eles estavam falando 2,5%, 3%, já despencaram. E vai ser disso de novo, 1,5%, não vai passar disso. A desindustrialização atingiu o nível mais baixo desde que ela é medida. Nós temos menos indústria hoje do que na República Velha, do que pré-revolução de 30. Hoje a indústria responde por uma parte do PIB menor do que pré-revolução de 30. Vamos falar a verdade, nós temos culpa nisso também. A desindustrialização avançou durante nossos governos. Nós, enfim, não fizemos o enfrentamento necessário com o mercado financeiro, que era a única maneira, né, a gente falando de forma genérica aqui, de conter esse processo. Nós não fizemos isso. Mas, de 2016 para cá, se vocês olharem o gráfico, ela vai
aí, enfim, o gráfico vai na vertical. O Libânio aqui está à frente de uma empresa nacional de tecnologia, ele sabe das dificuldades que hoje esse empresário produtivo, nacional, defensor de tecnologia tem. A boa parte das empresas, eu sou advogado, aí advogo para muitos trabalhadores, e eu vi Sertãozinho, por exemplo, que é um polo importante da metalurgia do Brasil, boa parte das empresas simplesmente desapareceram. Desapareceram. Em 2014, Sertãozinho tinha mais ou menos 15 mil metalúrgicos. Hoje tem 7.500. Então, metade da base metalúrgica de Sertãozinho simplesmente morreu e não volta mais, não tem perspectiva de volta. A perspectiva, na verdade, para as empresas atualmente lá, porque eu falo de lá porque eu tenho mais acesso, assim, conheço melhor a realidade, é uma perspectiva tenebrosa. Mais empresas, creio eu, vão ser fechadas esse ano em Sertãozinho, que é um polo, como eu disse, metalúrgico muito importante. As maiores já fecharam, com exceção de uma ou duas, as maiores ou fecharam ou foram embora de lá. Né? Então é um cenário assim, de desastre econômico. Por isso que eu fiz a comparação até com a Rússia dos anos 90, que é o único paralelo que eu consigo ver. Outro dado muito relevante. O Itaú teve o maior lucro da história dos bancos. Lucro trimestral. Não é do Banco Brasileiro, não. Da história mundial dos bancos, o Itaú, esse trimestre, teve o maior lucro. E o Bradesco em segundo lugar. Evidentemente que uma coisa tem a ver com a outra. Uma coisa tem a ver com a outra. O lucro dos bancos, esse lucro exorbitante, tem a ver com a desindustrialização que nós estamos vivendo. Nós somos o único país, o único, se eu posso falar assim, com segurança, que dá metade do que arrecada para pagar juros para 10, 11 mil famílias. Nenhum outro país do mundo faz isso. Nós vimos um documentário aqui na quarta-feira, eu não conferi esses dados, mas um economista disse lá que o segundo país que mais paga juros, que entrega, é 15% do orçamento dele. O nosso é 47%. Então, gente, isso, evidentemente que não dá para o país crescer, para ter investimento, para ter política social, entregando a metade de tudo que é arrecadado para meia dúzia de família. Isso é um problema crônico que nós não resolvemos e que, em algum momento, o Brasil vai ter que equacionar. Né? Porque, senão, é política da terra arrasada. Tá certo? Então, bom. Então, e qual que é a resposta do governo Bolsonaro para esses problemas? Voltando à questão do governo. Fazer reforma da Previdência. O que a reforma da Previdência vai... Primeira questão. A Previdência é superavitária ou deficitária? É evidente que depende da composição de receita que você vai considerar. Né? De acordo com as receitas que a Constituição atribui à Previdência, ela não é deficitária. Ela não é, de acordo com o que a Constituição atribui a ela. Não sou eu que estou falando, não é o PT que está falando, não é ninguém. Né? A Constituição lá diz que determinadas verbas devem ir para a Previdência. Se essas verbas, se você considerar todas elas, a Previdência é levemente superavitária. Agora, aqui o Brasil gasta mais ou menos 13, 14% do orçamento dele com Previdência. Você pode considerar isso um valor alto, enfim, não vou entrar nessa discussão. Mas você fazer reforma da Previdência, você não vai resolver problema econômico nenhum. Zero. O único problema que você vai resolver é aumentar ainda mais o lucro dos banqueiros. Porque você vai obrigar as pessoas a fazerem previdência privada, e o próprio modelo que eles estão propondo aí de previdência é o modelo de capitalização. O que eu depositar, eu recebo no final da minha vida. E quem administra esse dinheiro são os bancos, inclusive os bancos privados. Então, só favorece os bancos, isso não se relaciona em nada com o problema econômico geral, mas só com os interesses de quem manda no governo, que é hoje as finanças. Né? Que no nosso governo teve muita importância também, mas que hoje tem um papel absoluto, sem contradições, dentro do governo Bolsonaro. Então, essa reforma da Previdência, gente, depois que ela for aprovada, se ela for aprovada, porque não está tão fácil, né, deputada? Deputada está aqui, não está tão fácil. Eles são muito inaptos, fizeram uma reforma global para transformar tudo de uma vez. Isso não vai ser fácil. Quem votou na reforma trabalhista em 2017, teve muita dificuldade de se eleger ou não se elegeu. Então, os parlamentares pensam nisso, eles sabem muito bem disso, que o custo fica com eles. Essa reforma vai ser muita luta ainda. Por isso, até que o Bolsonaro editou outra medida provisória, dia 1º de março. Gente, eu estou falando muito rápido, eu tenho o hábito, às vezes, de falar rápido. Dia 1º de março agora desse ano, que foi para terminar de destruir os sindicatos. Não sei se vocês
têm consciência, viram essa medida. Agora, mesmo a contribuição do cara que é sócio do sindicato tem que ser por meio de boleto bancário. Isso, gente, ninguém paga. Entendeu? O cara não vai pagar o boleto, ou metade, ou menos da metade vai pagar. Então, isso é para acabar com as receitas dos sindicatos. E é, evidentemente, inconstitucional, porque a Constituição ela dá autonomia para os sindicatos se auto-organizarem. E você vê, decidir pelo sindicato a forma que ele vai receber, enfim. Só que quem decide hoje o que é constitucional e o que não é constitucional é o STF, que também está com contradições com o governo Bolsonaro. Mas todas, se vocês pegarem, todas as medidas, todas as ações que tiveram interesses populares, econômicos, todas eles se unificaram contra nós. Todas. Eu falei para as centrais, numa reunião, e tinha outros advogados, eles estavam acreditando que uma ação direta de inconstitucionalidade resolveria o problema do imposto sindical. É evidente que nós perdemos isso, e o imposto caiu. Eles, porque era inconstitucional. O imposto sindical, como o próprio nome diz, ele é imposto, e ele tem que observar um rito legal para ser modificado, de um ano antes, etc. A reforma trabalhista, que mudou esse imposto, não observou esse rito que todo imposto tem que observar. Mesmo assim, o STF considerou constitucional. Porque quem que decide quem é constitucional e quem que não é? Se o STF vir falar que essa parede aqui é azul, enfim, para eles e para o Brasil, ela é azul. E eles estão falando que essa parede é azul de forma recorrente. Né? De forma recorrente. Bom, então vamos retomar o fio aqui da nossa exposição. Então, no plano da economia, gente, o governo Bolsonaro não vai dar nenhuma resposta. Nós não vamos ter crescimento durante esses anos todos com essas políticas. Eu posso atestar que eu não sou, enfim, astrólogo igual o Olavo de Carvalho, mas não precisa ser, entendeu? Eu posso atestar que esse governo não vai gerar crescimento nenhum. Quando eu falo no crescimento nenhum, é crescimento de 1%, 1,5%, que a própria inércia da economia, enfim, ela faz. Os movimentos você tem os movimentos internacionais, o preço das commodities melhorou um pouco, então você tem um crescimento, mas um crescimento completamente insuficiente para fazer frente ao desafio de 13, 14, 15 milhões de desempregados no Brasil. Se você considerar um dado mais preciso, que considera subemprego, quem parou de procurar emprego, é 48% da população economicamente ativa está desempregada. Metade do Brasil, gente, não tem trabalho decente. Trabalho decente, que eu falo, é até na construção civil, trabalho com carteira assinada, viu? Não é trabalho que ganha bem, não. Metade do país vive aí lavando carro ou vive sem fazer nada. Então é isso. E vive nas ruas. Todo mundo aqui, enfim, anda pelas ruas e está vendo como aumentou o número de pessoas que estão, né, enfim, vivendo nessas condições extremas. Então, nenhuma perspectiva de solução de qualquer dos problemas. Outra medida que eles estão tomando, que tem reflexos profundos aqui na nossa conjuntura imediata, política externa do governo Bolsonaro. Colocaram um chanceler, que entre eles lá foi apelidado de chanceler tarja preta, entre os diplomatas. É só isso, né? Foi aluno do Olavo de Carvalho. Esse chanceler estava dizendo que uma das prioridades era uma diplomacia interplanetária. Ele já falou isso. Isso está escrito. Estou falando, isso não é brincadeira, isso é sério. E esse chanceler diz que o Trump está liderando a reação da civilização ocidental contra a debacle aí do Oriente, etc., dos chineses. Essa é a concepção de mundo que esse chanceler tem. E o Bolsonaro ontem deu uma declaração que rompe com toda a tradição da política externa brasileira, que foi a seguinte: nós vamos fazer negócios, falou ontem, que é desastroso para o país, nós vamos fazer negócios com quem tem afinidade ideológica com a gente. Qual que era a crítica que eles faziam à nossa política externa? Era uma política externa ideológica. Nós tivemos uma política externa ultra pragmática. Nós negociamos com todo mundo. Ultra pragmática. Nós não vimos lá cor de partido, etc. Nada. Negociamos com quem quis negociar com a gente. Ele disse que vai negociar e vai se aproximar com quem ele tem parentesco ideológico. Com quem que o Bolsonaro tem parentesco ideológico no mundo? O cara da Filipinas, que é enfim, sem condições. O Trump. São essas figuras que ele tem. Enfim, o Macri, mas o Macri não veio nem na posse do Bolsonaro. O Macri não veio aqui, porque ele sabe quem que é o Bolsonaro. O Macri é muito ruim, enfim, mas não é o Bolsonaro. O Macri não é o Bolsonaro, gente. Então, enfim, é uma perspectiva aí de... O que eu quero dizer com tudo isso, pegando esses elementos? Nós não temos
no horizonte, nada que vislumbre uma saída da crise. E se a crise gerou a instabilidade político-institucional, essa instabilidade vai continuar. Eu tenho só 5 minutos aqui para falar, vou ter que finalizar mais rápido. Essa instabilidade vai continuar. Nós vimos agora, o carnaval, as manifestações de descontentamento contra o governo Bolsonaro. É nisso que eu quero chegar. Descontentamento difuso no país hoje é generalizado. Quem está feliz com a situação? Pouquíssimas pessoas. Quem está acreditando que o governo vai resolver alguma coisa, que o parlamento vai resolver, que o judiciário, que fez agora um acordo criminoso com a Petrobras, acordo criminoso, que vai pegar 2 bilhões e meio da Petrobras e vai dar para lá para o Dallagnol, etc., administrar e fundar um partido político no país. Partido político, eu digo, não é formal, não é legal, é ter instrumentos para fazer política, né? Fazer, cooptar pessoas, fazer ações sociais, formar uma ideologia. Eles têm 2 bilhões e meio à disposição. Acordo, aliás, que passou pelos Estados Unidos, sem passar pelos canais diplomáticos. Então, enfim, absolutamente legal. Foi homologado pela juíza, essa que condenou o Lula agora de novo, a Gabriela Hart, né? Bom, o que eu quero dizer? A estabilidade vai continuar e o descontentamento é geral. Mas quem que está capitalizando isso politicamente? Nós não somos. Nós não somos. Nós estamos sendo, gente, muito tímidos na nossa oposição ao governo Bolsonaro, ao processo político. Nós não temos uma narrativa própria, nós não temos um foco próprio, específico para bater. Então, nós não estamos conseguindo dialogar com essas amplas massas que estão cada vez mais desalentadas. Nós não temos um programa. Porque, gente, não dá mais para a gente só querer defender o legado. O legado é importantíssimo, mas não dá mais para querer só defender o legado. A situação mudou, o mundo mudou. Nós precisamos agora, e a correlação de forças mudou. Disso tudo que eu falei, o que se infere? Nós temos 2 campos hoje no Brasil. As elites, que se unificaram contra nós, e nós. Não tem mais aquela história que tinha nos anos 2000, que, enfim, setores amplos, né, vamos dizer assim, das elites estavam com a gente. Agora tem 2 lados. A situação está muito polarizada. E nós não temos um programa de transformação, um programa reformista, vamos falar assim, avançado, para dialogar com os anseios da população. O que nós estamos fazendo? Nós estamos defendendo, nós viramos, de forma até involuntária, defensores da ordem. Uma ordem que é melhor que essa aqui. Mas não basta a gente defender a Constituição de 88, gente. Nosso discurso tem que ser o da mudança e o da transformação mais profunda do que nós fizemos. Para isso, nós temos que ter um programa de reformas muito profundas, muito radicais, que tem o seguinte núcleo: o controle, né, porque nós precisamos do mercado financeiro, mas o controle das finanças. Nós precisamos equacionar esse problema da dívida pública brasileira e dessa sangria que é o pagamento de juros, que come metade do nosso orçamento. Sem isso, não existe nada sério no país. O resto é conversa. Conversa. Nada vai acontecer de importante se nós não fizermos essa transformação. Nada vai acontecer. Por que a Argentina cresceu 10 anos a taxas chinesas depois que o Kirchner assumiu? Porque a primeira medida do Kirchner foi lá não pagar a dívida, renegociar a dívida. Ele reduziu a dívida para 30% do valor que ela. Por isso que a Argentina cresceu. Durante 10 anos, pouca gente sabe disso, mas ela cresceu a taxa de 10% ao ano. De 2003 até 2013, 2012, ela cresceu a taxas chinesas. Por conta, porque eles tiveram dinheiro para fazer investimento. O Getúlio Vargas também, por necessidade, em 1930, ele também declarou a moratória da dívida, não é o pagamento, a moratória. Não estou nem defendendo moratória, estou dizendo que nós temos que equacionar o problema. Pode ser por renegociação, eventualmente por moratória. Mas, enfim, isso aí é uma questão concreta que tem que ser pensada por... Né? Não tenho resposta para isso, mas temos que equacionar o problema. Se não equacionar o problema, não existe desenvolvimento brasileiro. Não existe desenvolvimento. E nós não estamos tendo uma atuação firme nesse sentido. É claro que quem hoje tinha capacidade de dialogar com as massas está preso. Está preso por causa disso. Só por causa disso que está preso. Porque ele teria, o único hoje que teria condições de unificar a esquerda, né? Quando eu digo unificar, enfim, exclui os 5% que estão fora. Mas unificar a esquerda e dialogar com o povo... Está preso, e está preso por essa razão. E também por essa razão, de ser uma figura imprescindível, de representar tanta coisa,
nós devemos dar centralidade para a pauta Lula livre. Essa pauta, porque tem muito debate, bom, essa pauta não dialoga, nós não estamos falando de reforma, essa pauta sintetiza tudo, essa pauta Lula livre. Então, essa pauta para nós é central, e é a principal força, a principal representação que nós temos hoje é o Lula, e não vai ser inventada, gente, liderança de uma hora para outra. Nós temos excelentes lideranças no partido, mas uma liderança igual ao Lula, bom, na história brasileira só tivemos Lula, não tivemos nenhum outro, não se cria assim. Então temos que lutar pela saída do Lula, né, e temos que ser mais ofensivos nessa luta também, mobilizar de forma mais constante, porque hoje o Lula, me perdoem aí, mas ele está mais ou menos esquecido lá em Curitiba. Está, né, mais ou menos esquecido. É claro que todos aqui estamos preocupados com ele, é evidente, mas eu estou dizendo que isso não está tendo expressão para as massas, essa luta pelo Lula, que sintetiza, que ela não se opõe a outras lutas, contra as reformas, etc. Ela sintetiza todas essas lutas. Então, nós, enfim, para só finalizar, um momento muito difícil, mundial, que a democracia em todos os lugares, o Estado está sendo capturado pelas forças das finanças, Estados muito mais fortes que o nosso, Estados Unidos, Alemanha, França, etc., sendo governado diretamente pelas finanças, mas isso nos dá uma possibilidade enorme de uma transformação do país, porque polarizou, que nós não tivemos, que nós não tínhamos condições de fazer, porque a correlação de forças era outra. Esse desalento da população, essa apatia, pode desaguar para a direita como desagou. E eles têm cartas ainda para serem jogadas. Tem o Mourão, tem o próprio Moro, que é um sujeito político aí. Mas, se nós conseguirmos ter um programa claro e palavra de ordens que chegue na população a partir desse programa, evidentemente que essa cortina de fumaça que esse pessoal representa, que é antipopular, antinacional, isso uma hora cai. Tá certo? Então é isso, agradecer a paciência de todos, né? Se alguém tiver alguma pergunta, vamos resistir. Estava até me lembrando aqui, quando o Tony estava falando, de um poema do Carlos Drummond, Stalingrado resiste. Sabe? Que todos, que naquela época, Stalingrado, a batalha, foi o ponto de inflexão da Segunda Guerra Mundial. Né? E o Drummond fez, naquela circunstância, um poema, Stalingrado resiste. Entendeu? Então vamos resistir, Stalingrado saiu vitoriosa, nós vamos sair vitoriosos também. Enfim, a história ainda dura muito tempo. Isso aí, gente. Obrigado, viu? Ó, só para agradecer o companheiro, fantástico, bom pra caramba. Só para não esquecer uma coisa que eu esqueci de falar. Primeiro é que você precisa colocar uma foto lá, quando vocês fizerem a apresentação, para a gente conhecer quem tá, né, com quem a gente está dialogando. E por falar em Drummond, tem quando eu fiz meu mestrado, eu tinha que escrever aquela frase inicial, né, que eu não sabia o que era. Fiquei 3 meses procurando, porque meu trabalho era sobre o sem-teto. Eu venho do sem-teto americana, né, e era sobre o sem-teto de... Eu venho do sem-teto de São Bernardo do Campo. Minha casa é construída num mutirão em São Bernardo do Campo, e era sobre o sem-teto de americana. E aí, uma noite, eu acordei pensando em Drummond. Falei, vou ler Drummond. Aí li até a manhã seguinte. Aí uma frase do Drummond, que para mim é emblemática. As coisas tangíveis tornam-se insensíveis na palma da mão, mas as coisas findas, muito mais que lindas, essas ficarão. É isso. Bom dia a todas e a todos. Primeiro, parabenizar o diretório aqui do Partido dos Trabalhadores de Ribeirão Preto pela iniciativa. A gente sabe, Tony, da importância que é para nós a Fundação Perseu Abramo, a gente sabe da importância que é para nós, neste momento de luta, de resistência, a gente poder estar nos juntando, conversando um pouco. Eu acho que depois a gente precisa abrir um pouco para as pessoas poderem falar, porque ficar tanto tempo ouvindo não é nada agradável. Então, eu quero depois dividir o tempo com vocês também. Eu só queria fazer uma colocação, parabenizar você pela leitura de conjuntura, uma leitura extremamente presente, uma leitura extremamente que dialoga com a realidade do que a gente está sentindo, de fato. Né? Nós estamos vivendo um momento muito difícil na sociedade brasileira e também no mundo.
né, onde o capital ele está se sobrepondo a tudo e a todos. E se nós não tivermos força capaz de resistir a tudo isso, nós seremos engolidos pelo capital. Não tenham dúvida disso. Então, acho que a leitura que você faz ela é fundamental. Nós precisamos ter um programa que dialogue com o povo. Nós precisamos ganhar o povo para a gente. E não é fazendo enfrentamento com o povo do Bolsonaro nas redes sociais que a gente vai conseguir fazer isso. É o inverso. É nos solidarizando, é a gente conversando com as pessoas, é a gente fazendo aquilo que o PT fazia nas suas origens, que a esquerda fazia nas suas origens. Tem um outro dado que eu acho que também é importante a gente colocar na leitura de conjuntura, se você me permite, que é a questão do judiciário. Nós estamos vivendo no Brasil um estado de exceção. Não tenham dúvida disso. Nós não temos mais leis sendo respeitadas. Nós não temos mais segurança jurídica no Brasil. Não temos mais segurança jurídica. A gente não sabe o que vai acontecer num processo, e eu sou advogada, eu não tô advogando há bastante tempo já, mas a gente conhece os princípios que nos fizeram nos apaixonarmos pelo direito, e tudo isso hoje foi jogado no latão do lixo. Vocês não tenham dúvida disso. Rasgaram a Constituição, rasgaram o Código Penal, rasgaram o Código de Processo Penal. A gente não tem mais juízes onde a gente possa confiar. Essa semana, eu participei de uma atividade na cidade de Limeira, com o pessoal que cuida do SEDECA, que cuida dos direitos das crianças e dos adolescentes lá. E as barbaridades que o judiciário está fazendo, rasgando o ECA, rasgando tudo. É um negócio assim, assustador. Né? Eu não sei se a gente não se deu conta do que estava acontecendo no judiciário, dessa massa de novos juízes e juízas e promotores e promotoras que estavam chegando no judiciário, mas a gente abriu as portas para um bando de gente que não tem, que nunca pisaram na terra, que não tem noção do que é o povo brasileiro, que não tem noção das nossas favelas, que não tem noção dos nossos direitos e que estão preocupados única e exclusivamente com seus umbigos. Estão pouco se incomodando se a criança vai morrer de fome ou não, se a criança vai ter leite ou não, se a criança vai ter hospital ou não. E eles rasgaram a nossa Constituição Federal. E a última prova de que isso é real é essa homologação pela juíza Gabriela desse acordo espúrio, dessa vergonha que foi terem feito um acordo com os Estados Unidos. A Lava Jato fez um acordo com o governo americano, com a justiça americana, e colocou 2,5 bilhões, 2,5 bilhões, que dariam para comprar, acho que 300 apartamentos triplex lá no Guarujá, que é o objeto da condenação do presidente Lula, né? Dariam, daria assim, possibilidade para a gente comprar muita coisa, fazer muita coisa com 2 bilhões, dinheiro nosso, dinheiro público, dinheiro de uma sociedade de economia mista, que é a Petrobras, foi transferido para uma fundação. Vai ser transferido para uma fundação privada que o Dallagnol e a mulher do Moro estarão cuidando. Né? Então, assim, isso é uma vergonha. Mas eu não tenho expectativa e esperança nenhuma de que o Supremo Tribunal Federal faça alguma coisa para impedir isso. Não tenho nenhuma esperança, nem 1% de esperança. E vou dizer para vocês por quê. Há uns 8 meses atrás, mais ou menos, nós tivemos lá em Araraquara a presença do senador Roberto Requião. Ele foi lá fazer uma palestra a convite da Unesp e da Prefeitura, e eu fui conversar com ele na hora que ele chegou, foi tomar um cafezinho, eu entrei com ele na sala e fui conversar com ele. Eu falei, senador, o que a gente pode esperar do Supremo Tribunal Federal? Eu estou muito preocupada. A resposta foi direta, objetiva. Nada. Não espere nada. Sabe por quê, deputada? Porque o Supremo faz parte de todo esse engendramento do golpe. O Supremo Tribunal Federal tem
Os ministros que estão lá, eles têm contas a ajustar com essa gente. Eles estão envolvidos, um por uma razão, outra por outra, mas eles são parte de todo esse processo. E aí a gente vê, né, o Toffoli com o Escritório da Mulher, que é um dos escritórios mais famosos de Brasília, que faz aí todo um processo absurdo de captação de clientela por conta do marido estar lá. A gente tem a mesma coisa com o escritório do Gilmar Mendes, e por aí vai. E eu não tenho dúvida nenhuma, de que o Teori foi assassinado porque ele não quis entrar no esquema. Foi isso. Na minha opinião, essa é a minha opinião pessoal, não é a opinião do PT, não é a opinião de ninguém, é a minha opinião. Eu acho que o momento que a gente vive é muito grave. E, antes de eu entrar no meu tema, tem mais uma coisa que eu queria passar, que é uma preocupação muito grande, né? Os militares, eles estão por trás, né, ou pela frente, na verdade, eles estão na frente, né? Eu não acho que o Bolsonaro sobreviva muito tempo, né, porque ele já está incomodando a economia, ele está incomodando os empresários, o povo já não tem mais confiança nele. Então, ele já foi o idiota necessário, né, o imbecil que eles colocaram lá para disfarçar aí todas as maldades que eles tinham que fazer, e ele não vai dar conta de entregar o que ele combinou com o capital, que foi quem o elegeu. Tem uma questão, e aí eu falo para o pessoal aqui do núcleo de formação da Viaidar, que eu acho que é fundamental. Cadê o Zé Alfredo? Zé, vem cá. Chama o Zé Alfredo aqui. Você também é do núcleo? Não. Tá, espera um pouquinho só, deixa eu só cumprimentar meu raciocínio, eu já passo para você, você pode fazer. Ô Zé, eu participei outro dia, vem cá, de uma atividade que a bancada do Partido dos Trabalhadores fez lá em São Paulo. Pode comer à vontade. Ele está forrando a barriguinha. Nós fizemos uma atividade, a gente convidou, você deve conhecer, o Sérgio Amadeu, que é professor nosso da Federal do ABC. O Sérgio é uma pessoa que tem um conhecimento e que fez uma leitura para nós, deputados, porque a eleição foi um tsunami em cima da gente, né? Nós que vivemos ali no fronte da eleição agora do ano de 2018, nós sabemos assim, que a gente assim, foi levado por uma enxurrada de situações que a gente não sabia nem o porquê que aquilo tudo... Aliás, eu nem sabia que a Janaína era candidata, só para vocês terem uma ideia, a mulher teve 2 milhões de votos. Lá em Araraquara, ela teve quase a mesma quantidade de votos que eu tive. Então, só para vocês terem uma ideia, em outras cidades, em algumas cidades, ela teve mais votos do que o próprio deputado da cidade. Então, foi um negócio assustador. E aí nós queríamos entender qual foi e o porquê que as redes sociais fizeram isso e a gente não se deu conta. A gente ficou cuidando do partido, a gente ficou cuidando dos palanques, a gente ficou cuidando daquilo que a gente acreditava que era base, e tinha um movimento acontecendo nas redes sociais. E o Sérgio Amadeu fez uma leitura de tudo isso, porque ele é especialista nisso, ele só estuda isso, ele as teses de doutorado, pós-doutorado, e tudo que ele fez na vida é sobre redes sociais. E ele faz uma palestra espetacular. Eu já combinei com ele para levá-lo para Araraquara, acho que a gente podia fazer uma atividade talvez até regional, né? Porque ele não tem muita agenda, porque ele é professor da universidade, mas eu acho fundamental que nós, do Partido dos Trabalhadores, saibamos o que é que está por trás desse mundo da tecnologia da informação. Isso aqui, ó, o que está acontecendo hoje aqui está sendo gravado. O que eu estou falando está sendo gravado. O que você falou está sendo gravado, o que você falou está sendo gravado. A quantidade de informações que o grande capital tem. Vocês já perceberam? Ontem eu fiz um teste. E eu estou te falando porque eu acho que, para a gente entender como é que nós vamos ter que agir daqui para frente, nós precisamos entender como é que nós temos que trabalhar isso aqui, ó. Como é que nós temos que trabalhar isso aqui. Não tenham dúvida disso.
A gente, eu fiquei, juro por Deus, daquele dia, que ele, a palestra dele foi de manhã, eu quase não consegui almoçar, porque eu fiquei muito nervosa, fiquei muito preocupada com a quantidade de pessoas que estão nas redes sociais, com a quantidade de pessoas que não sabem o que significa estar nas redes sociais. E eu estava falando do teste que eu fiz ontem. Eu coloquei ontem lá, entrei num desses decolar.com e coloquei viagem para Manaus, passagem aérea para Manaus. Em 5 minutos, as minhas redes sociais estavam lotadas de informações. Carro em Manaus, hotel em Manaus, passagem para Manaus. Sabe o que significa isso? Nós estamos sendo monitorados 24 horas por dia. E a gente não se dá conta. Quando você responde um questionário na internet, você está alimentando um sistema de informações mundial. Um sistema de informações que sabe tudo. O que a gente faz, o que a gente compra. Se você usar seu cartão de crédito, eles estão registrando. Eles sabem o que vocês compraram. São salões e salões e salões. Ele passou algumas fotos para nós de computadores, dessas grandes processadoras de dados que coletam essas informações. E a campanha do Bolsonaro, a eleição do Bolsonaro, passou pelo Bannon, que é o cara que fez a campanha do Trump e que é o cara que fez a campanha do Bolsonaro aqui. Você lembra que o Eduardo Bolsonaro foi visitá-lo nos Estados Unidos em agosto ou setembro? Então, assim, acho que a gente precisa conhecer esse mundo, e nós não conhecemos. Então, acho que é fundamental que a gente conecte aí as nossas discussões também do que está acontecendo no mundo da tecnologia da informação. E a gente desconhece isso, porque nós, deputados, ficamos assustados com as informações que chegaram para a gente. Então, esse é um ponto, eu acho que o próximo, acabando o curso, ou até no meio do curso, aí vocês podem tentar um contato com o Sérgio. Ele me disse que, a partir de maio, ele consegue liberar alguns dias para fazer viagem para o interior. Até maio ele está comprometido com a universidade, mas, a partir de maio, ele poderia vir para cá. E eu acho que não dá para a gente pensar ir para a base. A gente fala muito, nós temos que ir para a base, nós temos que conversar com o nosso povo, nós temos que ir para a igreja, nós temos que ir para os sindicatos. Nós temos mesmo, mas a gente precisa saber, né, com o monstro da tecnologia da informação que nós estamos trabalhando e lidando. E a gente não sabe. Né? Nesse ponto, a gente foi assolado em 2018 porque a gente não sabia o que acontecia nas redes sociais. Então, a minha sugestão é essa, para vocês aqui que coordenam, o Zé Alfredo, o nosso companheiro Jorge Roque, a Michele, o nosso presidente Fernando, enfim, eu acho que... E quando você falou que um dos cursos que vocês estão preparando o formato novo é comunicação, eu acho que, sem a gente ter esse preparo para esse mundo novo, a gente não vai conseguir, nós não vamos dar conta com o nosso orçamento participativo, com as nossas políticas sociais, com as nossas políticas de resgate de direitos, a gente não vai dar conta se a gente não conhecer esse mundo em que a gente está inserido e que a gente desconhece. Né? E que foi o que levou a menina a ter 2 milhões de votos, né? E que foi o que levou o Arthur Mamãe Falei a ter quase 500 mil votos, que foi o que levou o PSL, que não tinha um deputado, a ter lá na Assembleia Legislativa a maior bancada. O que vai nos criar infinitos problemas, imensos problemas, já estão criando antes de começarem. Nós vamos tomar posse agora, sexta-feira, do segundo mandato, do novo mandato. A Assembleia ela se compõe novamente para uma nova legislatura agora no dia 15, e a gente já está sentindo o que será, né, esse novo formato. Nós temos de 94 deputados, 55 deputados novos, que não têm a menor ideia do que é fazer política, porque eles foram levados assim, no arrastão da Janaína. A maior parte deles foi levado... Tem deputado lá que teve 20 mil votos. Né? Então, assim, é um problema grave, é um problema sério. Ontem eu conversei com o deputado Alencar Santana, lá em São Paulo,
E o Alencar estava me falando que ele conversou com o líder da segurança legislativa da Câmara Federal outro dia, lá em Brasília, e disse que o cara falou assim para ele: deputado, o senhor é novo aqui? Eu nunca vi o que eu estou vendo aqui. Vocês vão acabar se pegando no plenário nos próximos meses, porque assim, a situação belicosa, né, de rivalidade que existe nas falas da direita e nas falas da esquerda não vai dar certo. Esse negócio vai dar merda. Vocês não tenham dúvida que isso não vai dar, não vai dar coisa boa. A situação é belicosa, é situação de guerra. Né? Então, eu acho que esse cenário ele é muito importante que a gente conheça para que a gente possa pensar como é que nós vamos reagir diante de todo esse contexto histórico que nós estamos vivendo no Brasil, onde a economia vai mal, né? Onde o povo está indo para a miséria, onde os movimentos sociais estão sendo monitorados, né, por esse sistema que eu acabo de dizer. Né? Cada passo que a gente dá, que a gente acha que a gente está evoluindo, eles estão acompanhando lá. Esse golpe nos sindicatos, que a gente, isso é para desestabilizar os sindicatos mesmo, porque os sindicatos, na maioria das vezes, são o nosso aporte, o nosso suporte financeiro, que nos ajudam muitas vezes para que a gente possa fazer política. Então, é um momento, Zé, Tremura, Jorge, da gente poder entender tudo isso e ver como é que nós vamos, para que a gente tenha um programa que dialogue com a população, como é que nós vamos fazer isso? Né? Qual vai ser a metodologia? De que forma nós vamos construir isso? Como que nós vamos dialogar com as pessoas? Porque existe um mundo que é um tanto quanto desconhecido nosso. A gente sabe que ele existe, mas a gente não sabe muito bem como lidar com ele, e a gente precisa saber. Nós precisamos aprender como lidar com isso. Eu acho que, na minha opinião, é o ponto nevrálgico do início de qualquer tentativa de diálogo com a sociedade, é saber como que nós trabalhamos essa questão. Então, obrigada, Zé. Bom, o que me pediram para conversar um pouquinho com vocês é sobre o modo petista de governar, como é que os nossos governos... eu começo falando hoje da maior prefeitura que o PT governa no estado de São Paulo e a segunda maior prefeitura que o PT governa no Brasil, né, que é a prefeitura de Araraquara, de onde eu sou oriunda. E eu... trabalhei na gestão do PT durante vários anos, depois fui vereadora, deputada, fui reeleita. Então, a gente tem aí um conhecimento bastante grande na questão da gestão pública e de como o PT conseguiu, tirando agora todo esse desmonte da esquerda mundial, da esquerda no Brasil, né, mas nós conseguimos trabalhar e foi... Por conta disso, né, por conta do modo petista que nós governamos a cidade de Araraquara, que, no meio de toda aquela turbulência da Lava Jato, porque a gente não tem dúvida nenhuma, né, de que o Lula foi condenado sem provas, de que o Zé Dirceu é vítima desse sistema que também quer criminalizar as lideranças da esquerda e que outras lideranças nossas, importantes de esquerda, também estão no alvo aí desse sistema que quer acabar. Eles querem destruir a esquerda. Eles não querem deixar a gente manquinho. Eles querem destruir, eles querem acabar com a gente. Mas nós vamos lutar e resistir. E uma das formas que nós temos de resistir, não obstante a gente tenha que melhorar muita coisa, né, porque nós vivemos numa outra conjuntura, num outro mundo, mundo da tecnologia, mas eu acho que é fundamental que a gente continue aí pensando na importância dos nossos processos de participação popular. Então, o que diferencia um governo petista dos demais? Né? A transparência. Lá em Araraquara, por exemplo, nós temos o Portal da Transparência, nós temos ouvidoria, lei de acesso à informação, foram todos instrumentos que os nossos governos petistas trouxeram, alguns dos quais, inclusive, hoje são utilizados contra nós. Algumas leis que nós fizemos, achando que a gente ia melhorar, a gente foi objeto dessas leis,
Né? Nós avaliamos que isso seria importante para a democracia crescer, para ela se estruturar, e eles usaram muitas dessas leis contra nós mesmos. A questão das políticas sociais, também fundamental, a política pela garantia de direitos, a construção de políticas públicas a partir da base, que é a participação popular, e os processos de orçamento participativo, dos conselhos municipais, foram fundamentais para que o Edinho, nessa conjuntura toda, né, onde eles soltavam carros de som na periferia da cidade, dizendo que o Edinho ia ser preso, que a cidade ia ficar sem prefeito, nós conseguíssemos ganhar a eleição. Nós só ganhamos a eleição em Araraquara, né, e o resto passaram uma régua derrubando todos nós, porque hoje o PT tem 7 prefeituras no estado de São Paulo. Né, nós já chegamos a governar mais de 200 prefeituras, só para vocês terem uma ideia do tamanho que foi. E lá nós não temos dúvida que nós só nos mantivemos por conta disso. Então, o êxito de Araraquara, as 3 passagens do Partido dos Trabalhadores pela Prefeitura de Araraquara, tem deixado como fonte, marca, o uso de ferramentas de participação popular para a construção de políticas públicas. O orçamento participativo ele foi implementado no governo Edinho. Eu participei da implementação, eu fui a coordenadora, naquela época, do processo de participação popular, onde o nosso sistema de participação popular ele era deliberativo, portanto, a gente ia para os bairros da cidade, fazia o debate com a população, e a população elegia as prioridades, né, e nós executávamos. Nós tivemos até algumas experiências de que, por exemplo, a Secretaria de Educação avaliava que, num determinado bairro, não havia necessidade de uma nova escola, porque havia uma outra próxima, mas a população dizia, não, para nós é importante, faz falta. Elegia, nós fazíamos. Né? Porque, e depois ficou comprovado, né? Por isso que eu acho que a sabedoria popular ela tem um papel fundamental nos processos de participação popular, porque ninguém melhor do que quem vive naquele território ali para saber exatamente das suas prioridades, exatamente do que acontece. Porque, por mais que o prefeito vá, por mais que o secretário vá, quem vive no local é que sabe, de fato, o que é prioridade. Né? Então, foi implantado de 2001 a 2008, eu que coordenei, quando todas as obras eleitas foram entregues. À época, eu respondia pela coordenadoria. O AP foi retomado em 2017, agora, quando o Edinho foi reeleito, e ele está sendo realizado normalmente. Da mesma forma, houve um aumento de quantidade de bairros, de plenárias, de regiões, porque a cidade cresceu nos últimos anos. Né? Então, nós temos a divisão da cidade em regiões e sub-regiões. Nas sub-regiões, se elege as prioridades, depois vão para uma plenária maior, onde junta todas as regiões, e essas regiões, essa plenária, com todo mundo, delibera, e quem tiver mais capacidade de mobilização, de diálogo, porque as lideranças vão para frente, elas fazem as defesas dos projetos. É muito legal, é muito qualificado. Algumas lideranças levam projeto, até projeto arquitetônico do que eles imaginam que teria que ser feito lá. Aqui a gente tem a Luciana, que é uma companheira nossa, que conseguiu, na plenária de mulheres, passar um projeto que é o Quilombo Rosa, um projeto que dialogava com as mulheres da periferia, com as mulheres negras, com as mulheres que precisam de economia social e solidária. E a gente elegeu, o ano passado, o Quilombo Rosa. E elas levaram assim, toda a estrutura de como o projeto deveria ser feito e sensibilizaram as mulheres que estavam na plenária. E, mesmo contra, o governo tinha outro projeto, não era o projeto do bairro, porque o governo também tem a possibilidade de apresentar o que ele acha que é importante, né? E as mulheres do governo defenderam outro projeto, mas as mulheres dos bairros, lá do Vale Verde, as mulheres que se juntaram em torno do projeto do Quilombo, levaram a prioridade e nós vamos construir o projeto. Nós temos plenárias temáticas, né, que é juventude, LGBT,
a questão racial, mulheres, pessoas com deficiência e idosos. E tem uma plenária grande que é para discutir temas que envolvam a cidade como um todo. Por exemplo, a construção de um pronto-socorro, a construção de algo que diga respeito à cidade como um todo. Moradia. Né? Ah, nós queremos um projeto de moradia. Acabou Minha Casa Minha Vida. Agora nós vamos ter que pensar novamente como é que nós vamos fazer moradia, porque o governo federal acabou com moradia para baixa renda. Então, vamos retomar os mutirões, vamos fazer autogestão, como é que nós vamos construir? Então, isso seria um tema para ser debatido na plenária da cidade. Uma outra proposta que está sendo construída atualmente, eu queria muito fazer a escola de governo quando eu fui secretária de governo, mas a gente não teve pernas para fazer, e agora o governo municipal está apresentando aí uma proposta de uma escola de governo que tenha por objetivo não só qualificar os servidores públicos, mas também qualificar a população. Então, eu acho sensacional. Era um sonho meu, que bom que alguém vai realizar, mesmo não sendo eu. Né? Muito bom. Vamos lá? Os conselhos municipais. A gente implantou mais de 100 espaços de participação popular no governo do Edinho, de 2001 a 2008. Nós tínhamos 45 conselhos de escola. Aí não estão os grêmios, mas a gente tinha também os grêmios, onde a juventude participava de forma ativa das questões internas das escolas. 22 conselhos gestores de saúde. Cada unidade de saúde tem um conselho paritário, metade da população, metade de servidores da saúde, onde se discute os problemas daquela unidade de saúde. E também, de forma global, as questões que são inerentes a toda a população e que, de repente, esbarram ali naquela unidade do Jardim Ieda, por exemplo. Então, alguns integrantes dos conselhos gestores, por lei, participam do Conselho Municipal de Saúde, onde se delibera verbas para a saúde como um todo, onde a população tem aí espaços para poder participar. 34 conselhos municipais e também uma casa dos conselhos, que é que agregava todo esses 100 espaços de participação popular para que se discutissem os problemas comuns, muitas vezes a falta de estrutura, a forma como era importante que os conselhos tivessem aí uma inter-relação. Pode passar? Trabalhos intersetoriais, né? Isso eu acho que é um negócio que toda pessoa que tem sonho de ser aí um prefeito, de ter alguma forma de administrar o que é público, precisa conhecer esse sistema, que é o sistema da gente dialogar de forma intersetorial. Né? Não existe num governo a saúde cuidar só da saúde. Não existe num governo a assistência social cuidar só da assistência social. As políticas elas têm que ser integradas. A saúde tem que conversar com a educação, que tem que conversar com a assistência social, que tem que conversar com a cultura, que tem que conversar com o esporte, que tem que conversar com a segurança pública. Então, nós criamos os fóruns de secretarias, né? Tínhamos 3 espaços onde as secretarias afins elas trabalhavam essas questões. E, em determinado momento, todo mundo se juntava. Então, por exemplo, um projeto que a gente fez lá e que o Palocci fez aqui, não sei se o nome foi o mesmo, que era... Acho que era governo nos bairros. Lá nós fizemos como prefeitura nos bairros, onde a gente juntava todas as políticas sociais da prefeitura, a gente ia para os bairros da cidade e a gente dialogava na perspectiva da construção da saúde, da educação, e prestava serviços. Quando ia a prefeitura nos bairros, para um determinado bairro da cidade, a gente fazia ali todas as necessidades daquele bairro. Ah, precisa melhorar a situação da merenda escolar, então era discutido. Ah, precisa melhorar a questão da pavimentação da rua. Então, assim, era um instrumento de gestão fundamental para que a gente pudesse melhorar os serviços. E, até hoje, o Prefeitura nos Bairros funciona. Até hoje funciona.
Bom, a prefeitura nos bairros, eu já falei, pode passar. Outra coisa fundamental, que é um modo petista que a gente tem de fazer as nossas políticas funcionarem, é a gente ter espaços específicos dentro da gestão pública, dentro da gestão municipal, para que a gente possa discutir questões que são fundamentais. Por exemplo, a coordenadoria de mulheres. Né? É fundamental que a gente discuta hoje a questão do aumento do feminicídio. Nós estamos vivendo uma avalanche de mulheres sendo assassinadas e nós temos que ter um espaço onde essas mulheres possam juntar as forças. E aí a gente tem coordenadoria de mulheres, coordenadoria de direitos humanos, a gente tem assessoria para a questão da igualdade racial, pessoas com deficiência, juventude, LGBT. A gente implantou agora, que foi uma demanda do orçamento participativo das mulheres, não nesse ano, foi no ano passado, então a gente entregou, foi no ano retrasado e a gente entregou no ano passado, que é um programa municipal multidisciplinar de cuidados na gestão e no pós-parto. Foi uma demanda das mulheres da cidade de Araraquara, né, que tinham muita dificuldade quando elas tinham aí... que cuidar de todo o processo de gestação e também do processo de pós-parto. A gente sabe que tem muita agressão, muitas vezes, no parto, as mulheres sofrem violência, muitas ficam traumatizadas. Então, tem que ter todo um trabalho específico. Então, esse programa ele foi discutido numa plenária de mulheres do orçamento participativo e, o ano passado, ele foi implementado. Centro de referência do idoso também, que é um espaço muito, muito, muito bacana mesmo, onde todas as políticas, inclusive política de cultura, política de melhoria de acessibilidade para o idoso, tudo isso é discutido no centro de referência do idoso. Óbvio que a gente tem dificuldades, tem algumas políticas que caminham, tem algumas outras políticas que demoram um pouco mais para caminhar. Né? Mas é uma possibilidade, é um espaço de construção da política pública. Né? Então, é fundamental. Porque um governo municipal, um governo estadual, eu imagino o que é um governo federal, né? Se você não tiver especificidade naquilo que você faz, você não consegue fazer direito. Porque é muita coisa para se pensar. É problema financeiro, é o problema do buraco na rua, é o problema da saúde, a dengue, não sei o quê. Então, você tem que ter espaços pensantes da política pública setorial. Então, é fundamental que, na nossa proposta para a sociedade, que como nós vamos dialogar novamente com o povo brasileiro, para que a gente possa retomar aí os nossos sonhos de um mundo mais justo, um sonho de um mundo mais fraterno, melhor na questão das políticas públicas, é a gente tendo espaços específicos de debate. Então, isso tem que constar no nosso programa. Quem for disputar a prefeitura de Ribeirão Preto tem que saber que nós temos que fazer um programa que dialogue as especificidades. Essa é a minha opinião. A política habitacional, né? Lá em Araraquara, a gente construiu muitas moradias pelo sistema de mutirão. Depois, quando nós saímos do governo, veio Minha Casa Minha Vida, que foi muito bom para o povo, mas que desmontou as secretarias de habitação nos municípios. O CDHU não funciona direito, está tentando se reerguer, né? A Coab não funciona direito, nada mais funciona direito. A política de habitação ficou em função do Minha Casa Minha Vida. Aí criaram um tal de Casa Paulista, que era o puxadinho no fundo do programa, onde o governo do Estado punha R$20 mil e dizia que o programa Casa Paulista era do governo do Alckmin. E não era, né? Mas a gente engolia isso e, muitas vezes, por inabilidade política nossa, nós não nos apropriamos do programa Minha Casa Minha Vida e deixamos que a direita se apropriasse desse. Eu me lembro de várias atividades que eu fui como deputada em que o Rodrigo Garcia, em que o Alckmin, em que os caras do governo do PSDB chegavam lá e tomavam conta da situação, não davam direito de fala para a gente, falava só o Rodrigo Garcia e o governador, e aquelas
1.000 casas que estavam sendo entregues eram apropriadas pelo Casa Paulista e a Dilma, Minha Casa Minha Vida, o Lula, não tinha a menor importância. Então, foi um erro nosso. Tem uma política, a Neuza me falou que ela vai no assentamento Bela Vista, né, provavelmente 14, 15, 16, ela vai para Araraquara, e eu quero que ela conheça as nossas escolas do campo. Né, nós temos 3 escolas do campo em Araraquara, né, com um programa específico educacional para as crianças que vivem no campo, e é uma experiência que foi, inclusive, premiada pela Unesco, porque é um modelo inclusivo, um modelo de gestão democrática, é muito interessante. Nós tivemos também os Portais do Saber, que eram espaços onde a gente tinha a possibilidade de dar informática para as pessoas que não conseguiam fazer um curso de informática fora da grade curricular, porque não tinham recursos. Então, tudo isso era disponibilizado para os nossos alunos. O governo aumentou em 6 mil... 5 mil ou 6 mil? Não dá para ler daqui. Acho que é 8 mil, né? 8.638 as vagas na rede municipal de educação, nas creches, no ensino fundamental, na educação complementar, nos programas de educação de jovens e adultos. E a educação de campo, ela foi, assim, fundamental para que a gente pudesse fazer aí um governo democrático na questão do campo. O AP das escolas do campo. Ah, isso já é uma discussão que foi feita pelo nosso mandato. Nós, no ano de 2018, quando o Márcio França assume o governo do Estado de São Paulo, nós sugerimos ao secretário de Educação, que, na época, era uma pessoa extremamente progressista, e ele implantou o AP nas escolas do campo. Então, várias escolas do MST, várias escolas do Estado de São Paulo tiveram verbas destinadas pelo governo Márcio França para que pudesse fazer o orçamento participativo. E foi muito bonito o processo, porque as crianças puderam participar e deliberar o que é que aquela escola do assentamento, do campo, precisava. E foi R$50 mil para cada escola. E, infelizmente, o Marinho não foi para o segundo turno. A gente queria muito que esse programa, que os programas do Márcio França, que tinham muita coisa boa, tinha muita coisa que não era legal, mas tinha muita coisa boa. Infelizmente, não conseguimos. E agora, no Estado de São Paulo, é só retrocesso. Né? O Dória acabou com tudo o que o Márcio França fez. Não deixou um pilar. Ele arrebentou com tudo no primeiro dia de governo. A saúde pública, que nós também criamos o sistema de assistência social, ampliamos o cuidado com a gravidez da adolescência, o centro de referência da assistência social em vários bairros da cidade. Então, nós fomos abrindo a política pública para que as periferias da cidade pudessem ter contato com a política pública de forma mais próxima, passo próximo. No esporte, nós fizemos as escolinhas de esporte, né? O projeto Pratas da Casa, foram projetos onde a gente incluiu... Olha, nas escolinhas de esporte eram quase 6 mil crianças em 22 modalidades, onde a prefeitura ia para os bairros, e as crianças elas eram convidadas para se inscreverem no curso, e as crianças faziam basquete, faziam ginástica olímpica, foi um processo muito interessante, e a gente continua fazendo, não com a mesma quantidade de alunos, porque a prefeitura de Araraquara, não sei se vocês sabem, a gente está passando um perrengue financeiro danado, porque nós pegamos a prefeitura com quase um orçamento de dívida, né, com dívidas de médio e curto prazo, uma dívida na boca do caixa imensa, e para conseguir colocar a prefeitura destruída, não tinha saúde, não tinha alimentação de qualidade, e o Edinho, que é um excelente gestor público, está
conseguindo melhorar as políticas públicas, mas ainda não conseguimos chegar no adequado, né, no que a gente gostaria que fosse. Mas estamos lutando. A questão da segurança pública, nós temos na nossa linha de frente um programa que foi implementado pelo Felipe, que é o nosso prefeito, foi nosso prefeito de Diadema, e se sair candidato, se elege em Diadema. Esse programa foi fundamental, um programa que foi premiado, é uma experiência sobre segurança pública. Acho que valia um dia também convidar o Felipe para vir aqui falar sobre segurança pública, que é algo que afeta muito a população brasileira, as nossas cidades do interior. O Felipe tem livros escritos sobre segurança pública, e a experiência que ele tem lá, ele diminuiu uma das cidades mais violentas do ABCD, ele conseguiu diminuir assim, de forma assustadora. É uma curva decrescente, impressionante o que ele fez na segurança pública lá. Então, é uma experiência petista que a gente precisa se apropriar. Passa. Nosso mandato... Eu acho que o modo petista de governar, ele tem que também ser inserido no modo petista de legislar, né? Eu acho que não dá para a gente ter tantas bandeiras de luta como nós temos no campo da esquerda e a gente não se apropriar disso. Então, nós lutamos muito no nosso trabalho lá na Assembleia pela reforma agrária, pela moradia digna, pelos direitos humanos, pelos direitos das mulheres, pelo direito das comunidades afrodescendentes, dos quilombolas, das crianças e dos adolescentes, também das comunidades LGBT. O nosso trabalho, nós temos conselho político em várias cidades daqui da nossa macro-região. Fizemos mais de 60 audiências públicas para conversar com a população durante o nosso mandato. Cursos de formação, inclusive o próprio nosso querido Tony fez alguns cursos de formação para a gente. A gente também fez uma parceria com a CUT para a gente levar formação, e levamos formação para várias cidades do interior do estado de São Paulo. Enfim, esse é um modo petista de legislar, dialogando com a população, ouvindo as pessoas. Passa. A questão das mulheres, né, a gente participando aí, fazendo muitos debates na questão da violência doméstica. Pode passar. Nós tivemos, esse projeto de lei foi aprovado pela Assembleia e foi vetado pelo governador Doria, que é uma reserva de cota habitacional para mulheres vítimas de violência doméstica. 7% das moradias dos programas do Estado de São Paulo deveriam ser direcionados para as mulheres vítimas de violência. Nós aprovamos no final do ano e o Doria derrubou. Mas nós vamos derrubar o veto do Doria, como nós vamos derrubar o veto da Comissão de Combate à Tortura, que é um projeto do Adriano Diogo. Ele derrubou, ele vetou o projeto, e nós estamos, provavelmente, na terça-feira, a gente derrube o veto. Nós estamos numa luta danada lá na Assembleia, porque o Estado de São Paulo é o único Estado da Federação que não tem uma comissão de combate à tortura no país inteiro. E nós vamos lutar para derrubar isso, e vamos, se Deus quiser, conseguir. Aprovamos, agora no final do ano também, um projeto onde a gente cria uma comissão permanente em defesa dos direitos das mulheres. A Assembleia Legislativa, assim como as câmaras municipais, como os legislativos de uma forma geral, tem as comissões específicas, a Comissão de Constituição e Justiça, a Comissão de Educação, a Comissão de Saúde. Nós conseguimos, agora, em 2018, no finzinho de dezembro, aprovar uma comissão permanente para as mulheres, onde nós vamos debater todas as questões, todos os projetos, tudo aquilo que diz respeito às nossas mulheres. Então, é uma grande vitória do Partido dos Trabalhadores, e aí o Doria não teve como derrubar, porque esse é um projeto de iniciativa do Legislativo, né? Discute-se internamente isso, porque se tivesse ido para o Doria, ele tinha derrubado. Mas nós vamos implantar a nossa comissão agora, depois que a gente tomar posse do segundo mandato.
Nós estamos lutando para trazer algo que vocês têm aqui em Ribeirão, que é o anexo especial de violência doméstica. Estamos numa luta ferrenha com o Tribunal de Justiça de São Paulo e agora retomamos com a nova OAB. A OAB parece que oxigenou um pouco o pessoal lá em Araraquara e a gente vai trazer, então, esse anexo para Araraquara. Pelo menos vamos continuar na luta. Mais rápido. O Conselho Político, eu já falei, é através de plenárias, onde a gente discute com os companheiros da esquerda o nosso mandato, a gente faz um conselho que é fundamental para que a gente possa dar orientação e diretrizes para o trabalho que a gente faz na Assembleia Legislativa. Audiências públicas, também já falei, mais de 60. Pode passar. E a gente tem um trabalho muito forte na questão das mulheres. Né? Então, algumas das ações que a gente fez. A Associação de Mulheres do Assentamento Bela Vista já estão produzindo doces, já estão se organizando, e disseram que vai ser a maior associação na produção de doces do interior do estado de São Paulo. Então, foi um trabalho que a gente fomentou, que a gente teve lá, que a gente construiu junto com elas. Apoio ao trabalho ambiental da Acácia, que é a nossa cooperativa de reciclagem. 10 anos de Lei Maria da Penha. Enfim, gente, é um monte de coisa que a gente acabou fazendo e que, se alguém tiver interesse, entra lá no nosso site, nas nossas páginas, nas redes sociais e acompanha um pouco do nosso trabalho. Passa. Esse decreto, quando eu era vereadora, a gente instituiu um prêmio para as mulheres que dedicaram aí as suas vidas na luta em defesa das nossas mulheres, e o prêmio chama Eleiet Safiotti. Todos os anos uma mulher é homenageada, e a gente entende que isso é fundamental. Na Assembleia também tem o Bete Lobo, o prêmio Bete Lobo, para que a gente possa dar destaque às nossas mulheres, porque nós mulheres temos muita dificuldade, né? Nós somos hoje 52% da população e somos tão somente 10% de mulheres nos legislativos, nos executivos. Então, a nossa luta ela só começou. Nós temos muita luta por fazer. E ontem, eu estive na Paulista, nós tínhamos 80 mil mulheres. Olha, quem conhece a Paulista, eu vou falar o que nós ocupamos desde o começo da Consolação até o vão do MASP. Era um lado inteiro da Paulista fechado de mulheres, né, caminhando, gritando os gritos de guerra por Lula livre, por Marielle, e também contra a reforma da Previdência, porque nós, mulheres, seremos as grandes afetadas com a reforma da Previdência. Isso é um outro tema para a gente discutir mais para frente. Acabou? Bom, gente, um pouco disso é o modo petista de governar, o modo petista de legislar. Óbvio que, num contexto de uma sociedade modificada, de uma sociedade que está trabalhando a questão da intolerância, do desrespeito, do ódio, mas a gente não pode enfrentar isso com violência. A gente tem que enfrentar isso, como disse o nosso companheiro Stedley, a gente tem que enfrentar isso com fraternidade, com solidariedade. E eu acredito nisso. Eu acredito que é olhando no olho do nosso companheiro, da nossa companheira, do nosso irmão, resgatando as nossas origens, né, indo para as nossas bases, dialogando com as pessoas. Às vezes, a gente não consegue entender por que as igrejas evangélicas ocuparam um espaço imenso, né? Vocês podem ver o espaço que as igrejas evangélicas ocuparam na sociedade brasileira. E tem uma razão para isso. É o acolhimento que elas fazem às pessoas. Nós perdemos essa coisa do acolhimento, nós perdemos essa coisa do abraçar, nós perdemos essa coisa do ouvir a dificuldade que nossos companheiros e companheiras têm. Então, as igrejas evangélicas elas ocuparam isso. Porque, se vocês forem observar a quantidade de igrejas evangélicas que tem lá um sujeito para dar cesta básica, um sujeito para dar carinho, um sujeito para dar atenção, um sujeito para acompanhar, vocês vão ver que eles ganharam as pessoas por conta do acolhimento que eles fazem com essas pessoas. Então, não é no grito, não é no berro, não é na pancadaria, não é no xingo que a gente vai retomar
o diálogo com as pessoas. É no respeito, é na atenção, é no acolhimento, e é dizendo que, se a gente não se juntar, a gente já perdeu muitos direitos. A gente vai dizimar aquilo que é direito da população brasileira. E nunca, nunca o Brasil precisou tanto de nós como precisa agora. A tarefa é nossa, de cada um de nós. Então, cada um de nós tem que se situar no seu campo de atuação, no seu território, no seu mundo, para poder ver o que é que eu posso fazer para melhorar essa situação. Cada um de nós tem o seu papel, e é um papel muito importante. O PT precisa de nós, o Brasil precisa de nós, e a gente está aí para lutar. Contem conosco. Malaquias. Oi, boa tarde. Meu nome é Maria Malaquias, eu sou de Sertãozinho, e hoje eu trouxe minha irmã. É o seguinte, com uma série de coisas que foi falando aqui, e faz um mês, mais ou menos, que eu estou pensando em fazer uma página na mídia e começar, porque eu sou bem popular, no sentido que eu gosto de povo, de que forma que a gente poderia fazer isso. E ele veio com isso, me veio de que forma? Eu estava conversando com a minha irmã. Mas o que eu queria levantar é a questão dos militares, que a gente fica bem preocupada. Você colocou a questão do tsunami, realmente, está todo mundo meio perdido, mas a gente percebe também, com relação às questões que são colocadas também por parte dos militares, que sempre quando levanta alguma coisa, o povo já... O que eu vejo a população hoje, ela está meio perdida, mas ela aprendeu a falar através das mídias. E aí, o que acontece? Levanta-se alguma coisa, quando vê o povo bate, e eles voltam para trás. Como vocês veem nessa nova contextualização essa questão dos militares? Porque nós também não estamos mais em 1964. Esses militares, a gente não sabe muito bem o que é, mas eu vejo também o povo, ele está desordenado nessa questão, assim, não saber. Mas ele também aprendeu a gritar e aprendeu a usar a mídia. Como que vocês veem que fica isso? Se é relevante isso? Vamos, qualquer um dos dois. Aqui, meu. Vamos usar esse cenário aqui. Neuza Pafiato, do MST. Obrigado, Zé. Já é boa tarde, né? Já passamos do meio-dia, mas assim, queria dizer para as companheiras que estão aqui, né, que ontem foi comemorado o 8 de março, mas nós comemoramos todo dia, né, porque nós somos mulheres de luta. Então, todo dia é o nosso dia, né, não é só um dia. É que, nesse dia, a gente faz questão também de sair para a rua e dizer a importância da mulher dentro dessa sociedade, nessa construção. Assim, eu queria dizer que eu acho que o diretório aqui, o PT, né, tá vem fazendo um trabalho muito bom. Eu acho que é importante, né, resgatar essas raízes desses cursos. São fundamental o curso de formação política, inclusive já está sendo feito dentro dos nossos acampamentos, né, Jorge? Já estamos aí com uma programação muito boa em outras áreas nossas, tanto aqui em Ribeirão Preto, quanto Serrana, Restinga, né, que nós estamos aqui dentro dessa região. Eu acho fundamental o curso de formação política, porque se nós não trabalharmos a consciência política, né, ideológica dos trabalhadores e trabalhadoras, vão continuar nessa inércia que está hoje, né, e a gente tem que chegar como chegamos com Lula naquela época, que a gente fazia as grandes mobilizações, né, via sindicato, via os movimentos sociais. Eu acho que é fundamental a gente resgatar isso. E, para isso, precisamos fazer formação para o povo. Né? E com o povo, aí é que está.
Né? Então, esse é um trabalho que a gente, nós do Movimento Sem Terra, a gente já vem fazendo isso dentro do movimento, mas é muito importante essa parceria hoje que nós vem fazendo, né, junto com o Edmundo, Jorge Roque, o Zé Alfredo, porque não é só a questão entender como que funciona o nosso movimento, porque é essa formação política que a gente vem fazendo também dentro da nossa organização, que temos o setor de formação, mas também entender como se deu o processo da classe trabalhadora no país. Né? E, para isso, a gente precisa de quanto mais gente é melhor para que a gente possa construir isso conjuntamente. Nós precisamos mudar a lógica que está colocada para nós. Né? E, para a gente poder resistir nesse processo, somente com formação política e ideológica para a gente fazer as mudanças necessárias. É isso que nós precisamos daqui para frente. Né? E eu, assim, eu vi a apresentação da Márcia, é maravilhoso. Né? É um governo popular. Tem assim, aquela pontinha da Venezuela, quando o Chávez, né? Que são os governos dentro dos bairros, né? E um pouco está na Constituição, naquela Constituição pequenininha da Bolivariana. Né? Então, tem um pouco essa característica. Eu acho fundamental isso. Né? Se nós tivéssemos feito, há um tempo atrás, que tinha o governo de Salles, que era o Grato, que estava lá, né? De São Joaquim da Barra, nós tínhamos avançado muito aqui dentro dessa região. E a gente acabou meio falando, bom, agora nós também estamos aí, né? E a gente deu uma... Vamos tocar para frente, né? Mas não é assim, não. A direita está aí e a gente precisa se organizar também. Né? Só dizer assim, dia 23, nós vamos fazer uma inauguração, de novo, né? Comemorar a nossa brigada Ana Primavera dentro do acampamento Paulo Botelho, e queremos que todo mundo participe junto com o nosso pessoal, né? Que é essa banca que está aí, né, é dos companheiros do acampamento Paulo Botelho, da Brigada Ana Primavera, que eles já estão plantando, não são assentados, mas já estão plantando comida saudável, comida sem veneno. Então, isso é importante para nós, né, e a gente queria fazer esse convite. A partir das 18h, a gente vai fazer uma comemoração no acampamento Paulo Botelho, e contamos com todos vocês lá. Tá? É isso. Obrigado, companheiros. Só tem a questão da Maria Malaquias. Pode responder? Mas... Companheira, a gente está tentando entender, eu falei isso na minha fala, tentando entender qual é a postura desses militares. Porque, assim, eles são estrategistas, né? Na minha opinião, eles querem assumir o governo, eles querem tirar o Bolsonaro... Está muito claro nas atitudes do Mourão, o próprio Jorge relatou que ele foi sem pedir licença para ninguém, ele foi participar da conferência lá de Lima, do Clube de Lima. Então, para nós está muito claro que eles têm projeto, eles têm razão de estar lá. Não foi à toa que eles aparelharam todo o governo. Cada um que sai, que o governo Bolsonaro perde, é um militar que ocupa o posto. Então, a cada dia mais, eles estão aparelhando o governo federal. Agora, a minha dúvida em relação a eles é assim... eles são nacionalistas, ou pelo menos eles eram nacionalistas. Né? E eles estão vendo tudo isso acontecer e estão quietos. Qual é a participação deles nesse contexto? Para mim, não está muito claro ainda. Né? Eu gostaria que o Jorge falasse sobre isso. Eu perguntei para o Jorge na minha fala. É só rapidamente também, porque, enfim, já até passou aqui do nosso horário. Os militares, durante no início do século XX, eles tiveram um papel muito grande de modernização do nosso país. Por exemplo, você tem aí o Levante de 22, a Coluna Prestes, depois que, enfim, também foi outro filho desse Levante de 22, que eram levantes de modernização do nosso país. Né? E, enfim, depois da Segunda Guerra Mundial, boa parte dos nossos oficiais foram estudar nos Estados Unidos, na academia, na verdade, de guerra que eles têm, até hoje, no Panamá. Eles foram formados lá. E começou a ter uma luta, que durou até 64,
aberta entre militares que receberam o nome de nacionalistas e outra linha que recebeu o nome de entreguistas. Por exemplo, essa linha entreguista, ela defendia a privatização da Petrobras, que foi criada pelo Getúlio, e de outras empresas estatais. Essa luta durou até 64. Por exemplo, um expoente dos militares, até comunista e democrata, Nelson Werneck Sodré, nacionalista, comunista, enfim, patriota, né? Essa luta durou até 64, por quê? Porque depois houve um expurgo muito grande de todos esses militares. Assumiu o Castelo com uma política parecida com essa agora. 2 anos aí de liberalismo e de afinidade plena da política externa com a política norte-americana. Mas só durou 2 anos. A própria dinâmica das coisas, a partir do governo Castelo Branco, foi afastando os militares dos Estados Unidos e começou a ter uma política mais autônoma. Mais autônomo, que culminou no governo Geisel, com uma política aí até independente, a gente pode falar, a bem da verdade. Qual que é a questão que eles sempre tiveram durante todo esse período? Eles sempre foram antipovo. Assim, sempre foi na linha de retirar direitos do povo, etc., para ampliar as margens do capital. Isso eles foram durante todo o período. Agora, eles oscilaram no sentido de uma política externa mais independente, moderada, falando. Porque todo o desenvolvimento da ditadura foi baseado no capital externo. Então, eles tiveram uma aliança com o imperialismo, mas não foi aquela aliança do Castelo, foi uma aliança moderada. Me parece que a cabeça hoje dos militares que estão aí é parecida com essa de 64. Na verdade, com essa... É uma aliança mais moderada com o imperialismo do que representa o próprio Bolsonaro. Por exemplo, o Mourão vetou a participação do Brasil numa guerra contra a Venezuela. O Bolsonaro estava querendo, o Ernesto Araújo estava querendo. Cortou. A base de Alcântara também não entregou até agora, porque os militares vetaram também. Ao mesmo tempo, eles estão fazendo aí parcerias com os Estados Unidos. Hoje tem um general brasileiro que está no Comando Sul, né, que é, na verdade... O setor do exército norte-americano que cuida dos interesses norte-americanos no nosso hemisfério aqui. Tem um general brasileiro que está no comando lá. Então, negócio. Então, enfim, eles têm uma aliança mais moderada com o imperialismo. Me parece, pelos elementos que a gente tem, que essa é a linha que hoje que eles são. Antipopular, mais moderada. Tem uma aliança com o imperialismo, mas mais moderada, né? Com alguma preservação do interesse nacional. Gente, só rapidamente, essa questão da lei da transparência, acho que a Márcia colocou um elemento muito importante aqui, que ela disse que vários elementos, várias leis que nós criamos foram instrumentalizadas contra nós. Porque é o seguinte, você tem que ter transparência, mas também, não estou defendendo evidentemente o Mourão, viu? Mas você tem que ter cuidado com o tratamento das informações, porque é muito fácil você fazer demagogia. Você olha lá, divulga que o cara ganha 10 mil, 15 mil, para o cara que ganha 1000, esse cara fica revoltado só com esse fato, ele não quer saber outras coisas. Existe esse fato, ele já acha ruim. Então, assim, transparência nós temos que ter, mas temos que ter, todo Estado tem, não vou fazer demagogia aqui com ninguém, todo Estado tem que preservar os seus assuntos. Tem assuntos que eles têm que ser colocados de forma muito cuidadosa, porque exige muito conhecimento para estar lidando. Isso é uma realidade. E foi muito instrumentalizado contra nós, coisas que nós mesmos criamos, porque criamos, a Márcia colocou bem, de forma, enfim, generosa, mas talvez um pouco até ingênua, né, nas nossas concepções. Tio Macedo, e aí encerra, pessoal? Pode ser? Então vai. Eu só queria... É perfeita a análise, as duas falas, mas eu só queria completar uma coisa que está passando desapercebido ou a gente não está pontuando. Nós estamos notando que todo recuo que se dá não se dá por nenhum ministro da Civil. Todo recuo que se dá, agora eles perceberam o bem Mourão, é o Mourão que capitaliza. O Bolsonaro, ele foi eleito não porque ele não era político, porque ele fazia 27 anos que já estava lá. O que se vendeu do Bolsonaro é que ele era um militar. Nós perdemos a eleição para um militar, que era para acabar com a corrupção.
E o enfrentamento que nós perdemos na comunicação e nessa estratégia não se deu nesse modo. E eles continuam utilizando o mesmo. Hoje, qualquer político com mandato hoje que fizer um enfrentamento a esse recuo, ou se apropriar do que o Mourão está falando para contrapor, a população vai ouvir o Mourão. Então, o primeiro trabalho que nós temos que fazer é não se apaixonar por Mourão, pelo amor de Deus. Não deixar que isso repercuta no nosso meio. Alertar diretamente as pessoas do que representa. Ali, quem já ouviu o Bolsonaro falar mais de 2 minutos, percebe que é um beócio. Ele não consegue falar. Os militares sabem disso. Então, ele é uma peça descartável nesse jogo. Avaliação, eu não tinha no começo, quando eu conversava com o Jorge, a gente falava que o mal vai demorar para a gente cortar. Mas, quando a gente conversava, eu falava, vai ser muito duro tirar o Bolsonaro. O Bolsonaro vai ser a coisa mais fácil tirar. O duro vai ser tirar os militares. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.